Tem uma coisa que está acontecendo agora no Brasil, muito grave, né? Tem muita... Grave não, não sei o que vocês acham. Tem gente votando pela volta da monarquia no Brasil. Não sei qual que é a opinião de vocês, tem um rei ou não. Eu acho meio errado a princípio, primeira coisa que eu pensei. Porque a democracia é muito boa para a gente, né? Nos dá a opção, maior sistema maravilhoso, que nos dá a opção de ter os nossos representantes, pessoas que realmente refletem o que a gente é, né? Dentre todas as pessoas, escolhe os melhores, né? Por isso que aí a gente vai ter Dr. Ray, né? Luciano Huck, né? Bolsonaro e Lula. Time do caralho, hein? Meu irmão, é igual tu vai ser estuprado por um ou por vários. Tu tá no Brasil ou na Índia, entende? Não importa a tua opção, vai ser um estupro, entende? Tu tá fudido. É muito bacana, cara. É muito bacana, meu irmão. A falta de opção é maravilhosa. Tu fala, porra, me dá a porra de um rei. Foda-se, qualquer um, velho. Qualquer um, qualquer merda, velho. Eu não quero ter que escolher, cara. Vou escolher o quê, porra? É igual aquelas brincadeiras de criança. Ah, tá vindo um cara na rua. Ele vai comer teu cu ou ele vai comer teu cu do teu pai. E tu fica, caralho, e aí? Caralho. É isso, cara. Pra onde tu vai? Pra onde tu vai? Escolhe, escolhe aí e te fode, entendeu? De qualquer forma, me dá a porra do imperador. Me dá o imperador. Qualquer um pra nos guiar. Pode ser o Adriano. Beleza, pode ser, meu irmão. Ele tem alguma experiência já, entendeu? Ele é imperador há algum tempo, velho. Manda esse maluco, ele vai resolver as porra, entende? Ele vai resolver. Mas tem que ser um imperador com poder absoluto, entendeu? Não é igual a porra da rainha da Inglaterra, que não é porra nenhuma, entende? Ah, você é a rainha, é? Então muda um negócio aí. Ela fala, não, não, não. Por quê? Porque não pode. O que que ela é? O que que ela é, a rainha da Inglaterra? É uma véia que ela fica tirando umas fotos, comendo, entendeu? Umas fotos viajando, entendeu? Falando com... Na China. Eu tô na China. Eu tô comendo aqui um pato aqui. Ah, minha filha casou, entende? É isso que ela é. Ah, porra, no Brasil a gente tem blogueirinha bem mais gostosa, entende? Vai tomar no cu, não é porra nenhuma. Rainha, rainha o caralho, velho. Porra, quebrei essa porra. Tô fico irritado, velho. Tem que ser rei de verdade. Filha da puta, velho. Se fuder, pô, um rei daquele, um rei merda desse aí, não quero, cara. Tem que ser rei de verdade, igual da Arábia Saudita. Ele fala, não, não gostei da tua roupa, não, mata. Pá! Rei, caralho, todo mundo respeita, respeita a figura aí. Entendeu? Adriano Imperador, esse é meu voto. Adriano Imperador. Esse maluco, por que que é o rei? É um cara que representa e ele é um espelho moral pra sua nação e valoriza os espíritos do seu país. Ninguém melhor que o Adriano Imperador, entendeu? Qual que é o bagulho? Funk, pagode, putaria, arma e crime, caralho. Não tem alguém que respeite, que porra, representa melhor nosso espírito? Não tem, cara. Esse cara aí, teu funk do Brasil já ia ser um funkão do caralho, entende? Tchum, tchum, tchum. Eu viro do Ipiranga o caralho! Pau no cu da novinha! Pau no cu, entendeu? Aí, Brasil, aí representou. Aí, entende? A gente já tem a nossa cultura bem mais valorizada, ok? Nosso futebol, que já tomou 7-1, com certeza vira prioridade. A gente pensa, ó, esse bagulho de economia, tá bom? Educação, foda-se. Isso aí é o bagulho que é o Japão, Estados Unidos, deixa eles pensar em educação. Vamos focar na porra do futebol, que é o nosso bagulho, entende? As crianças, vê o imperador, como é que é o nosso imperador? Porra, matando o peito em 2002? Pada, fazendo uns gols de longe, as crianças falam, é isso que eu tenho que fazer? Matar no peito e gol de longe, caralho. Vambora, porra, os moleques jogando bola pra caralho, nossa seleção já melhora. O bagulho da matemática, deixa pra japonês. É isso que eu tô dizendo. Não adianta a gente ficar perdendo tempo ensinando matemática pros meninos que sabem jogar bola, entende? Você vai ficar porque vai ficar matemática, não vai aprender porra nenhuma, entendeu? Vai virar Uber. E aí, podendo jogar uma bola, meu irmão, bum, só lá dentro. É isso que eu irrito, cara. Tem que focar, caralho. Bom, segurança. Nossa polícia não dá conta de porra nenhuma. Porra nenhuma. Adriano, faz foto assim, ó. Comando Vermelho. Tem alguém mais bem armado que o Comando Vermelho pra nos proteger? Entende? Imagina, porra, esses caras estão contra a gente, matando nós. Se eles estiverem do nosso lado, porra, ninguém encosta, meu irmão. Puta que pariu, a nossa educação é atrasada, entende? As crianças hoje vão estudar, fazer Enem com 18 para 19 anos, 17 para 18. Os meninos do Comando Vermelho, a partir dos 9, estão dando a vida no trabalho, cara. Já começa, porra, lá na traia, que morre às vezes mais cedo, mas já começou cedo.
pra ganhar tempo, não para, é produção, produção diária, entende? E focada, corajosa, brava, com orgulho. Porque ele tá ali, não é de brincadeira, ele tá ali porque ele quer, entendeu? Porque ele se esforça mesmo. E tem um objetivo, porra. Imagina, caralho, ser o dono do burro da boca. É um orgulho grande, cara, é um orgulho grande. Então, é isso, a gente teria uma segurança bem melhor, que é cultura muito valorizada, porque o funk ia estar no topo, a gente não ia ficar perdendo também, MPB, fazendo rock, aí fazer rock, o que que sai? Capital Inicial. Puta que pariu. Aí tu manda no funk, nai meu bumbum, do caralho, velho. Essa música, meu irmão, essa música, aí tem um bagulho, tu vê bebê assim, ó. É a música, cara, a música toca as pessoas de um jeito com... O bebê no quadradinho, assim. Falei, esse bebê sabe? Esse bebê sabe. Tem que focar na cultura, educação e segurança. O que a gente tem de melhor, a gente tem que falar. Então esse é meu voto para 2018, Adriano Imperador. Boa noite. Murilo Couto, senhoras e senhores! Eba, eba! Viva, Eclipse. Que divertido, né? Caralho, eu fui ver essa porra. É Eclipse, vamos ver o Eclipse. Aí eu botei lá, vamos ver no YouTube, né? Deve ter alguma coisa no YouTube, tem tudo. Tem o Paulo Felipe Neto, tem tudo, né? Aí, Eclipse ao vivo na Jovem Pan. Caralho, eu tinha um narrador. 2 horas, uma câmera parada na lua e um cara narrando. Esse é o trabalho mais difícil que existe, cara. Tu tem que entreter pessoas ali com porra nenhuma falando sobre nada, entendeu? E todo mundo que tá assistindo não entende nada. Tu pode falar o que quiser. Agora tá passando o ET ali. Ó, o ET. Isso, deu a volta ali. Perceberam? E a gente, porra, não percebi não. Os caras no comentário, cadê o ET? Passou já, passou agora. Mas daqui a 800 anos ele vai voltar e você vai ver quando alinhar com Vênus. Você vê o ET, a antena dele. Cara, não tinha porra nenhuma, e o cara narrando ali. Era muito divertido de ver isso, cara. Que salário, eu não sei se é fácil ou se é difícil, realmente, cara. Eu não sei quanto tempo tu dura, entendeu? Mas a galera chega no meio, ele tem que estar falando outra coisa, assim. Começa a falar qualquer coisa. Eu lembro que minha mãe falava que quando eu apontava pra lua, dava verruga, entendeu? Mãe, enche o tempo, falta 4 horas, pô. 4 horas? Eita! Dizem que a lua era de queijo. Aí os cientistas aprovam que não. E é isso que o Nando falou, cara. Nunca dá pra ver, nunca dá pra ver. Aí vai aquele tanto de retardado lá pro Ibirapuera, com pipoquinha. Vamos ver. Aí passa uma nuvem gigante com chuva e poluição. Ah, não deu. Porra, de novo não deu. Quem diria? Eu acho que a NASA tem um contrato aí com a Globo, com a UOL, entendeu? Que é só pra gerar essas notícias que o povo clica. É, não, ó. NASA, fala aí que hoje vai passar Mercúrio, entendeu? Porque se falar que vai passar, quem que fala que não? Tu vai falar, não, não passou não, que eu vi. Não, é que tu não... É que daqui de São Paulo não enxerga a curvatura. É do Novo México que vem, entendeu? Ah, foi. É, hoje, por exemplo, Mercúrio e Marte deu uma quicadinha e voltou. Vocês não viram. Porra, perdi essa, perdi. Ó, na próxima eu vou ficar ligado. Não tem, é tudo mentira, não tem porra nenhuma. Tem um negócio aqui, ó. Eu fui pesquisar, caralho. Tem uns caras do signo que começam a conversar disso, né? Ai, quando dá o eclipse, momentos de mudança. Você vê, ontem era a mesma coisa. Ontem não deu eclipse, era momento de mudança também. Então, também não é tão forte esse eclipse, né? Se fosse diferente, era hoje vai ficar igual. Todo dia é um momento de mudança. Aí falam, vamos ver o que significa essa mudança. Botei um vídeo lá, 30 minutos, um porra de um boliviano lá, falando numa webcam, assim. Aquela webcam, com certeza, agora era, entendeu, astronomia. Daqui a pouco era punhetinha. Pelo ângulo que tava aqui, entendeu? E é aquela que o Nando falou, é só daqui de cima. Ele, ó, oh, a lua, pá! Mas isso é depois, nem, não teve essa parte. Aí ele falando lá, olha a previsão do cara que ele falou. Isso é importante pra vida de você, por favor, preste atenção. O sol está passando aqui com a lua, e então o sol está em leão. Leão significa que é pra você focar toda a sua concentração em você mesmo. Você é estrela, isso é a lua em leão, o sol em leão. Você é estrela, concentre em você, foca em você, você é o principal. Agora é você. E a lua, ao mesmo tempo, está passando por trás e a lua está em aquário. Aquário significa que você tem que focar nas outras pessoas. Eu tô te falando, ele falou isso, ele falou, pode ser familiar, pode ser amigo, pode ser até desconhecido. Falei, tu vai tomar no cu, cara, tu não falou nada pra mim, cara.
E eu sei que o retardado assiste isso e falou, me completou. Ai, meu Deus. Ele me enxergou no, nos signos. Deixa eu ver aqui. Mais um. Felipe Neto, oh meu Deus, Felipe Neto, Severo, oh meu Deus, eu não fiquei nada feliz, fiquei triste, eu não fiquei feliz. O pau do Felipe Neto saiu aí, é porque assim, existem dois tipos de nude masculino, tá legal? Existe o nude masculino Léo Stronda, entendeu? Existe o nude masculino Paulo Zulu, que o cara sai com aquela tora lá que vai postar lá, não, não, não. Que ele fica dando cutucadinha assim, entendeu? O Paulo Zulu eu tomei um susto, entendeu? Tu pega da sombra, aquele cara, tu fala, o que, que é isso aí, hein? Por que, que ele tá com o cabelo pendurado ali na cintura aí? Aí tem o do Felipe Neto, que é aquela coisa que tu fala assim, eita, a vida real. Eu assisti aquilo e só fiquei, tomara que não diga que é pequeno, tomara que não diga que é pequeno. Fui olhar os comentários, esse aí não serve nem pra limpar minha orelha. Ai, meu Deus do céu, eu tava achando é grande. Meu Jesus. Eu não sei que impacto esse vídeo teve na vida do Felipe Neto. Na minha foi devastadora, velho. Eu tô te falando, na primeira punheta que eu bati, eu parei, peguei o vídeo do Felipe Neto e fiquei comparando. Mas peraí, deixa eu ver. Eu filmei exatamente do mesmo ângulo. Até tirei a barba pra aparecer mais com o vídeo que ele tava. Fiquei assim, caralho, assisti os dois vídeos. Apaguei o meu. Is the best rapper in Brazil? Murilo Couto! Que pariu, valeu aí, moça. Obrigado aí, fica com Deus. Cara, eu tô tentando ser rapper, tô tentando entrar na carreira do mundo da música, né? Mas realmente o reconhecimento não vem e nem virá, entende? Não, eu já entendi que não. Olha só, eu trabalho na televisão já há, algo, há porra, anos, cara. Televisão, cara. Televisão, meu amigo. É televisão. Não é no banco, não, porra. É na televisão, entendeu? Porra, eu não trabalho na padaria, não, cara. É na televisão. Eu chego pras pessoas e os caras falam, e aí, Murilo? Eu falo, eu trabalho na televisão, cara. O cara nem perguntou. Eu tô, às vezes eu tô assim, eu fico, televisão? O cara, o quê? Eu trabalho lá. Tentando afirmar pra mim mesmo que eu seja importante, entende? Porque se for ver pela vida mesmo, não sou. Mas então, como eu trabalho na televisão, eu fico falando pra mim, televisão, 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 até eu achar que eu valho mesmo pras pessoas. Aí, agora teve o Lollapalooza agora, semana passada. Eu queria muito ir no Lollapalooza, porque eu sou um jovem, porra. E tá rindo até disso. Porra, eu não sou importante nem jovem. Aí eu me fudi. Queria provar minha importância indo pro Lollapalooza de graça. Eu não quero pagar, eu quero ir pro Lollapalooza, mas não quero ir tanto a ponto de comprar o ingresso, entendeu? Entendi, tu quer, mas não é tanto assim. Aí eu falei, não, não, vou pedir na internet aqui, né, virar blogueira, quero ser blogueira, né? Aí vou falar aqui e falar, gente, quero muito ir pro Lollapalooza. Ai, nossa, adoro as bandas do Lollapalooza. Pra ver se vem, porra, o Doritos e fala, pega o ingresso aí, cara. Come Doritos, porra. Aí, e eu acho uma merda Doritos, nem gosto, mas... Se o maluco me dá Doritos, eu esfrego Doritos na minha cara, eu como pra caralho, entendeu? Porra, eu esfrego... Vai sair cheirando a Doritos assim, entendeu? Acho bem ruim mesmo, não gosto não. Aí... Mas o que eu tô dizendo pro Doritos, se estiver assistindo, eu gostaria, pô. É só me dar ingresso, entendeu? Eu não tenho um paladar tão exigente também. Aí eu pedindo na internet, né? E todo mundo vendo que eu tava pedindo, me implorando assim, igual mendigo mesmo. O pessoal, me dá ingresso aí pro Lollapalooza aí, galera. Tinha três bandas que eu queria ver. Royal Blood, não sei quem conhece Royal Blood. É uma banda de rock, que é um baixo e uma batera só. Baixo e batera. E eu tocava baixo. Aí eu fui ver uma vez essa banda, caralho, baixo e batera, né, moleque? Eu tocava baixo e eu lembro que era uma merda, eu tocando baixo. Eu lembro que eu entrei na banda porque eu não sabia tocar nenhum instrumento. Aí falaram, pô, tu não sabe tocar nada, não? Então toca baixo aqui que ninguém ouve, entende? Baixo é aquele instrumento, numa banda de rock, de jazz não dá, tu tem que saber tocar, mas no rock, meu irmão, é bom, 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 bom. E aí eu lembro que eu errava várias vezes no show e ninguém notava. Eu falo, cara, eu sou inútil pra caralho, meu. Não faz diferença eu estar aqui, não, entendeu?
Aí, beleza. Aí, como é que pode ter uma banda só de baixo, bateria de rock? Mas aí o cara bota um monte de efeito lá, nem parece que é baixo, parece até que é guitarra, de tão legal. Aí eu queria muito ver essa banda. Tinha outra banda, Chance the Rapper, que é um rapper, né? Como eu sou rapper, e o nome dele. Eu não conheço, não, mas no nome mesmo ele fala The Rapper. Eu falei, então eu gosto, né? Eu não sei quem é, mas é rapper, né? Então eu gosto do rapper, né? Pra mim era isso aí. E o Red Hot Chili Pepper, que todo mundo gosta, todo mundo quer. É, Red Hot Chili Pepper, aquele velho lá que parece novo. O Red Hot Chili Pepper é um monte de velho que se veste de jovem, né? Não é bonito? Parece o Sérgio Malandro do rock, né? O meu Flea lá, o cara de 60 anos. Aí, vamos ver, eu vou conseguir ingresso, caralho. Televisão dessa porra! Ai, nossa, deu uma cuspida agora. Aí eu ninguém me dava ingresso, não dava. E eu mandando lá pro Doritos. Ô, Doritos, vou comer Cheetos, hein? Nada de ingresso. Aí chegou uma hora lá, aí eu comprei os ingressos, cara, muito humilhado, assim. Aí eu já saí de casa, cara, foi muito humilhante mesmo, porque, porra, as pessoas que me venderam o ingresso viram no meu Instagram que eu tinha pedido. Então... chegando pra comprar, eles assim, não deu, né? Não deu não, né? É meia? Não, é inteira? Inteira, galera. Entrou inteira aqui, ó. Caralho, velho, eu vi um monte de gente, cara, no meu Instagram indo de graça, assim, gente que não é porra nenhuma. Porra, eu sou a televisão, cara. Os caras porra nenhuma ganhando ingresso pra caralho lá. Aí eu agoniado, aí eu comprei. Porra, foi R$1.200 que eu gastei de ingresso. R$1.200. Eu fiquei 2 horas e meia no Lollapalooza, porque eu cheguei tarde e tive que sair cedo, entendeu? Então cada minuto pra mim, eu tinha que aproveitar o máximo, entendeu? E cheguei na hora que nem era um show que eu gostava. Aí eu, porra, eu vou curtir pra caralho esse show aqui, que cada minuto aqui é R$8. Eu fiz a conta assim, passando meia hora, gente, já foi R$240. Eu ainda não me diverti o suficiente. Bora, curte. Chance the Rapper entrou e eu não sabia nenhum. Eu ficava... Ah, ué, ué. O que é isso aí? Eu não sei. Curte. Alegria. Chance the Rapper. Chegou no Red Hot Chili Pepper, meu irmão falou, vamos lá pro meio pra ver. Eu, não, daqui dá pra ver, bacana, hein? Tem um telão, a gente tá tranquilo aqui, fica bebendo aqui. Não, vamos lá pro meio lá. E a gente foi se metendo lá no meio, aquela merda lá, né? Se metendo lá no meio, aí começou o Red Hot Chili Pepper. Tinha um cara gigante na minha frente, entendeu? Eu fiquei 40 minutos de show que eu vi, com a porra de um ombro na minha frente, entendeu? O povo fedido pra caralho, e eu assim... Tô curtindo, hein? Melhor lugar, hein? Valeu, obrigado. Bruno Ponto! Fábio Rabin, cabelinho! Caralho, velho. Pô, esse bagulho do salário foi escroto, velho. Porra, eu tô triste. É sobre isso mesmo que eu queria falar. Arrebentaram o ombro do cara no dia da final. Eu tô muito triste, cara. Fiquei muito triste. Eu vi ele chorando ali. Eu fiquei muito triste. Não por ele, por mim. Entendeu? Caralho, cara. Tava muito legal pra mim. Toda foto que eu posto do lado do salário é muito like que eu ganho, cara. Eu adorava, entendeu? Aí fuderam ele, entendeu? Ó, tô muito triste porque eu adoro like. E uma fonte de like principal minha era o salário, entendeu? Eu tô te falando, eu faço um monte de graça no Instagram. Faço vídeo, bota, eu fico sem camisa fazendo palhaçada assim, 12 likes. Aí eu assim, e uma montagem com a camisa do Liverpool, 80 mil likes. Eu falei, caralho, eu viro Wesley Safadão rapidinho, cara. Eu tô foda na parada. Aí o que aconteceu? Eu comecei a me empolgar. Ó, eu nem sabia quem era Salah. Começava todo dia, minha mãe falava. Nossa, é igualzinho Salah. Fala Salah. Hoje tem jogo, Salah. O que é Salah? Eu não sei o que é isso aqui, não. Salah Maleika, foi o que ela falava. Mohamed Salah. Eu falei, ah, deve ser esses terroristas, explodir. Aí eu respondia pro cara, mandava mais bomba pro cara. Aí o cara... agora vai arrebentar. Eu falei, halamala, vou te matar também. Aí depois que eu fui ver, não, é jogador do Liverpool, que joga bola, aí eu fui procurar, pesquisar a história do cara, né, pra poder responder a pessoa que eu queria saber, entendeu? Não falei nenhuma palavra agora, mas deu pra entender, né? Eu fui falando e parou, mas entenderam, eu fui ver a vida do Salah, maluco, a vida desse cara aí é muito impressionante, vocês já viram já? Ele já é do Egito, morou no Egito, nasceu no Egito. Já é fudido, né? Eu acho. Eu não conheço Egito, não. Mas só vejo areia e camelo e acabou. Entendeu? Não tem. Tem um comércio fudido, uma galera suada pra caralho, entendeu? É só isso. Pra mim, o Egito é isso aí. Gente suada e camelo. Aí... E o Salah lá, que eu nem sabia que tinha campo de futebol. Na areia, né? Futebol de areia, futebol. Aí...
Aí ele jogava futebol aí lá, aí falava, não, ele tava no interior, aí ele tinha que ir pra capital. Dele, essa viagem que ele fazia, acho que era 4 horas e meia pra ir, 4 horas e meia pra voltar. Todo dia. Ele vinha 4... Camelo, né? Anda devagar, né? 4 horas e meia pra ir, 4 horas e meia pra voltar. Todo dia, durante os 3 anos, sei lá quantos anos. 4 horas e meia. Aí você fala, nossa, coitado, que homem trabalhador. E eu só penso, cara, deve ser chato pra caralho, entendeu? Porque 4 anos fazendo essa porra aí. Não teve um amigo pra falar, ô, dorme hoje aí. Caralho, deve ser insuportável. O salário deve ser insuportável, velho. Aí, beleza. Aí foi crescer, é um talento muito impressionante, ele jogando bola. Você tem que ver ele jogando bola. Porque o Cristiano Ronaldo joga bola, é o robozão, né? Ele chuta assim, ó, pega assim a bola, faz... Pum, a bola faz assim, tum, entra lá, e ele fica assim. Fala, caralho, é um robozão, né? Parece aquele super campeões, lembra aquele desenho? Que o japonês vinha, dava uma bicicleta, caía em pé ainda, assim. Aí o goleiro pegava a bola continuava girando dentro da mão dele, assim, depois passava pra dentro. Fala, meu Deus, isso aqui é maravilhoso. É igual esse cara aí, Cristiano Ronaldo. Ah, o Salah é outro jeito, é um futebol moleque maroto, o Egito, aquele cara que tá com fome, né? Aquele cara que não vê a hora de parar o jogo pra poder comer, beber uma água, já pensou uma água? Ai, caralho, aquela acostumada, aquela dieta de menino, né? Aquele, porra, pãozinho de areia, né? Aquele suquinho de areia, né? Tanto aqui a milanesa, aí... Aí, porra, ele joga a bola, ele faz assim, ó. Ele faz assim, ó. Ele faz, aí dá um, tudo num pé, parece que ele dá com a canela. E aí a bola entra. Ele é todo feio jogando bola, entendeu? Mas dá tudo certo, dribla pra caralho, faz um monte de gol. Uma coisa impressionante, linda. Eu fui vendo a história dele. Fui falando, nossa senhora. Tô criando uma conexão emotiva com esse cara aí, cara. Eu vejo ele sorrindo assim, eu sorrio também, entendeu? As pessoas falam tanto que a gente é igual que eu já me sinto irmão. A hora que ele machucou o ombro, me deu até uma bursitezinha. Eu fiquei... Ai, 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 o que foi isso aqui? Entendeu? Foi triste pra mim aquela hora, naquele dia eu me preparei, meu irmão. Fiz montagem minha. Falei, hoje é o dia do like. Final, hoje é o like, vai comer pesado, entendeu? Já botei uma montagem minha lá. Eu lá, Mohamed Pará. Botei lá, entendeu? Fazer a graça, vamos fazer muito like. O Wesley Safadão também ligou. Falou, porra, me ajuda, me divulga. Falei, cala a boca, hoje é meu dia, o pau no cu. Sou Mohamed Pará. E aí ele lá, ele entrando, aí a galera já começava a me marcar no Twitter. Ó, Murilo, ó, Murilo, aí eu, sou eu mesmo. Me marca, vai marcando, eu respondia. Hoje é gol, hoje é gol. Entrei na onda, assim, o Whindersson Nunes me marcou. Falei, meu Deus do céu, eu estourei. Eu sou um homem da internet, tu é doido, da nova Maísa. Eu vou estourar no Twitter, meu irmão. Eu vou bombar demais. E aí, 10 minutos de jogo, vem um cara, pega ele e faz assim, ó. Fala, mas é futebol isso aí? Não, foi do lance. Desculpa, moça, mas imagina com ele que quebrou o ombro. Tu tá reclamando só por causa da tua canela. Imagina se fosse tu aí. Maluco, não é do jogo, é do jogo. O cara pegou, o cara fez assim, ó. Bum. O juiz não deu uma falta, não é do jogo. O cara começa a chorar. Mas, porra, imagina aí, rapidinho, segura a luz aí. Eu tava conversando... Põe ESPN, a ESPN me ligava, Murilo, você parece muito, sei lá, a gente te quer aqui. Eu falei, por quê? Eu sou muito engraçado? Eles, não, fica calado, só faz assim, ó. E a gente vai, vamos embora, vamos pra Copa do Mundo, conhecer o salário, meu Deus, vamos embora pra Copa do Mundo. A hora que eu vi aquele ombrinho quebrando, eu falei, ó, minha passagem indo embora. Não, filha da puta. Boa noite, pessoal, muito obrigado. Caramba, mas, ó, porra, mas falar nisso aí é uma coisa que eu tô... Triste que a gente perdeu, falando de música, né? A gente perdeu agora o ícone máximo, cara, o Mr. Catra, velho. Porra, eu tô muito triste com isso, velho. Então ficou até um clima triste mesmo, velho. Porra, não devia, a gente tinha, porra, em homenagem ao Catra, a gente devia que engravidar todo mundo aqui hoje, cara. Vamos todo mundo, velho, fazer filhos, velho, chamar todos de Catrinhas, cara. É uma homenagem que a gente pode prestar. Viu, tu chegou agora, a gente vai engravidar. Tô brincando, porque tu saiu no momento, aí tu perdeu. Eu falo, cara, que papo é esse? Por que, que as pessoas estão engravidando as outras aqui? Foi mal, foi mal. É, ela deve estar tensa, né? Caralho, é isso mesmo? Show. Ah, entendi porque marcaram no meio da Cracolândia. Caralho.
Caralho. Mas o Catra é foda, maluco. Eu tô, porra, é triste mesmo. É um ícone mesmo, cara. É um ícone da cultura brasileira, em todos os sentidos, assim. É como pai de família, né? Como. É o maior exemplo de pai de família. Ah, o William Bonner, sei lá, quem é que é o exemplo? Porra, Mr. Catra tem 32, caralho. 32 caboclo, entendeu? É muita gente mesmo, cara. É muito amor que esse cara. E ele não negava, não. Eu acho que ele nem comprovava se era filho dele, não. É, ele já falou que não comprovava, não. Falava, vê aí falar que é meu filho, eu assumo. Foda-se. Olha que sujeito, que coração enorme, né? Que coração gigante. Eu pensei em ser filho dele, mas... Falei, eu sou teu filho também. Ele falou, cara de mongoloide assim, não pode ser, não. Eu não faço filho merda assim, não, viu? Não faço. Quando eu acerto, aí... Mas, cara, é muito triste mesmo. Um poeta de primeira, entendeu? Eu no começo não conhecia direito o Mr. Catra. Eu fui conhecendo aos poucos. Claro, todo mundo no começo não sabia, né? Ninguém, todo mundo nasceu, sabia quem era o Mr. Catra. Quando ele tava ficando famoso. Aí eu lembro que era lá em Belém. E o funk ainda não era tão popular. O funk era um bagulho, a putaria pesadíssima que ninguém pode ouvir direito. Então a galera ficava, ai não, não gosto de funk. Ah, isso não é cultura. Ai. Mas o Mr. Catra deu uma virada porque ele falava umas putaria pesadona. Bate com a bucetona no chão! Aquela voz, eu não sei se essa voz eu acho que permitia. Que a galera gostasse, entendeu? Se tu falasse assim, ei menina, bate com a buceta no chão, elas iam falar, cara, que falta de respeito é essa? Hein? Você tá achando que eu sou quem pra bater com a minha buceta no chão assim? Hein? Que palhaçada é essa? Sou uma garota de 16 anos? Não vou ficar batendo com a buceta no chão, não? Eu tô estudando pro vestibular? Que palhaçada é essa? Mas se vem com aquela voz, bate com a buceta, elas falavam, é nóis, pá! Cara, era uma coisa muito maluca mesmo. Ele te permitia. As meninas não falavam, não, não, mas é Mr. Catra, tudo bem. E aí eu vi ela roçando com a bunda assim na beira de uma cadeira, assim, ó. Assim. Qualquer coisa, o Mr. Catra, ele tinha esse poder mesmo de enfeitiçar a mina, entendeu? E ela se permitiu fazer putaria ao som dele, como se não fosse putaria. Falou, não, é só Catra. Não é putaria, tô dançando Catra. Ó, não é putaria, não. É só um pouquinho de Catra. Ai, caralho, é funk isso, é funk. Vamos, por exemplo, vou tentar provar que ele é um artista de primeira grandeza. Ele salvou o rock. Rock nacional nunca foi bom, não. Sempre foi uma bosta. Mas ele conseguiu salvar o que era uma bosta, entendeu? A primeira música de sucesso do Mr. Catra é do Biquíni Cavadão, por exemplo. Alguém gosta de Biquíni Cavadão? Impossível, meu irmão. É impossível gostar de Biquíni Cavadão. Tô te falando, eu não sei como essa banda dura 30 anos. É muito estranho isso pra mim, cara. Ó, vou ler aqui a música do Biquíni Cavadão. Chamava Tédio. É tudo a ver com a banda. Olha aqui, ó. Sentado no meu quarto, o tempo voa. Lá fora a vida passa e eu aqui à toa. Eu já tentei de tudo, mas não tenho remédio pra livrar-me deste tédio. Lembra? Alguém lembra disso? Tu não, tu já completa com para, pa, para, para, pa, para, para, porque ele salvou essa bosta aqui, entendeu? Isso aqui era uma bosta enterrada durante 20 anos. O Catra pegou e falou, peraí, eu consigo transformar isso aqui em ouro, entendeu? Bota um cum batendo no chão e a minha voz. E aí a letra já virou, era um tédio, lembra? A música chama tédio, não sou eu que tô criticando, não. Ele já sabia, a minha vida é um tédio, eu fico nessa merda desse quarto porque eu não tenho ninguém pra fazer um para, pa, pa. Ó, aí o Catra vem, na 4x4 a gente zoa. Primeiro, eu nem sabia o que era 4x4. É um puteiro no Rio de Janeiro, vocês sabiam disso? Pra mim era uma caminhonete. Eu sempre achei que o Catra tava, tô zoando na minha caminhonete. Eu bebo enquanto dirijo. Não, ele tava dentro de um puteiro, maluco. Muito mais foda. Na 4x4 a gente zoa whisky, Red Bull, muita mulher boa. O pau ficando duro. O bagulho tá sério, vai rolar o adultério. Uma música linda sobre a traição, né? E o pau ficou duro, não tem o que fazer. Vai rolar o adultério, não tem. Aí a outra música ele melhorou muito. Capital Inicial também. Capital Inicial eu já acho melhor que Biquíni Cavadão. Mas não tão bom quanto o Mr. Catra. Tem aquela... Se um dia eu pudesse ver meu passado inteiro, sabe, né? E fizesse para te ver, sabe, né? Os primeiros erros. Sabe, né? Aí ele pegou, ele melhorou muito. Ele fez assim... Se meu pau não parar de crescer... Vai passar do joelho.
cara, olha isso, não acredita, vem cá, tu vai ver. Vai do pulso ao cotovelo. Maluco, ele é muito foda, velho. Deviam dar uma porra de uma banda pro Catra. Fala, cala a boca, Dinho. Cala a boca, mata o rock. Quem é que tá aí? Jota Quest, dá um tiro nesses porra aí. E bota ele pra cantar fácil, entendeu? E o melhor, ele era judeu. Tu achava que ele era um putanheiro maluco, assim. E aí, quando ele ia fazer a entrevista, ele, não, sou um cara centrado, tranquilo, sou um judeu. É, respeita a Deus e não sei o quê. E eu queria muito ver ele fazendo uma musiquinha de judeu, entendeu? Ele, fiz circuncisão, já tá pronto o meu chapéuzinho. Vem rebolando o rabino. Vem rebolando o rabino. Vem. Galera, muito obrigado. Adeus, bom, tudo bem, galera? Bom, tô preocupado aí, chateado um pouco com o comportamento do cidadão brasileiro por causa da minha amiga Anitta, cara. É, pessoal, encheu o saco dela, cara. Tu tá rindo o quê? Por causa de que eu não sou amigo dela? É isso? Tá duvidando, filha da puta? Vê se ela não me segue lá! Se for ver, ela não segue. Então, é mentira, ela não é minha amiga, não. Nunca, nem o que eu falei. Só tava, fiquei preocupado, fiquei chateado porque ficaram pentelhando ela. Hashtag ele não, vocês viram isso aí, né? É a Anitta, hashtag ele não. Bom, a Anitta, ela é um símbolo da causa gay, a Anitta, entendeu? Engraçado, né? Que os caras. Mas a música, aí os caras, porra, gostam pra cara dançar, então, e ela é um símbolo da causa gay. E aí o pessoal fala, e aí, Anitta, vai votar no Bolsonaro? Ela, não. Ele vai votar em quem, Anitta? Ela, não quero falar, não, entendeu? Porque a Anitta era uma posição que pra ela não é bom falar também, entendeu? O pessoal fica enchendo o saco, hashtag ele não. E aí, Anitta? Hashtag ele não, vai votar? O pessoal tá votando aí, ó. Bruna Marquezine postou, Sasha botou, as grandes mentes políticas começaram a se manifestar. E aí, vai ficar em cima do mundo. Virou um duelo, agora é um duelo brabo. Do outro lado, o Bolsonaro também não tá fraquinho, entendeu? Tem aí Gustavo Lima, Eduardo Costa, entendeu? O Brasil ficou dividido. Pera aí, o Gustavo Lima quer o Bolsonaro, mas porra, a Bruna Marquezine quer não. E agora, o que eu faço? Preciso de alguém pra me salvar nessa escuridão. Quem é o nome? Anitta? Agora ela ficou, opa, que porra é essa aí, galera? Cara, eu tomei um susto, velho. Desliga esse caralho aí. Acabou de estragar meu vídeo. Tô brincando, tá de boa. E já aí, nem lembro mais o que é que eu tô dizendo aí. Me perdi mesmo. Ah, é, velho. Lula. Quem que falou? Anitta. Não, essa parte eu lembrava. Anitta eu lembrava. Era a única coisa que eu sabia, assim, que é a Anitta. Mas, então, agora alguém tem que decidir. A Anitta é a pessoa, entendeu? O que, que ela vai fazer? Hashtag ele não. E aí, Anitta, vai botar hashtag ele não? Eu acho sacanagem, é pressionar a Anitta, porque, porra, ela sempre fez questão de deixar claro que ela não queria muito falar de política, entendeu? Toda a música dela, toda a carreira dela é focada em rebolar o bumbum. Entendeu? Alguém que tá rebolando sempre o bumbum não tá ficando muito. Ah, qual é o dia? Pessoal, tava bem claro. Anitta, vamos gravar uma música hoje? Sobre o quê? Ela tive uma ideia aqui. Que tal uma moça que adora rebolar o bumbum? Aí a pessoa falou, tá. E agora, vamos gravar uma segunda aqui. Quer gravar uma sobre política? Hein? Você tá no negócio de direita, esquerda? Ela, então que tal se a garota que rebola o bumbum pra direita e pra esquerda? Ah. É, vamos fazer uma sobre fome, Anitta? Um caso sério? Que tal? Meu bumbum tá com fome. Ela tava sempre focada em botar o bumbum, não tinha porra de casa, porra social, porra nenhuma, entendeu? Pessoal, e aí, Anitta, vota em quem? Vota em quem? Hashtag ele não? Ela, não, tô gravando uma música aqui. Quê? Você não vai botar hashtag ele não? Não, tô gravando uma música aqui. Você tá matando gays? Você tá matando gays diariamente, Anitta? Ela, não, tava gravando uma música aqui. Você tá matando bebês gays? Não, eu juro, tava gravando um clipe, pode ver no Instagram, tava gravando um clipe, não matei bebês gays, não. Você tá matando bebês gays, Anitta? Hashtag ele não. Entendeu? Caralho, entendeu? Dá pra entender, entendeu? Pô, é foda. Eu não queria estar matando bebês gays, entendeu? Então, é foda mesmo. Ela foi lá e botou. Pera aí, galera. Hashtag ele não. Ó, não tem nenhum bebê aqui. Mostrou tudo lá, entendeu? É foda mesmo. É tenso o bagulho aí. E aí, enquanto ela não admitiu, enquanto ela não falou ele não, a galera... Foi engraçado, tava todo mundo xingando, e aí, Anitta, porra, você ganha dinheiro dos gays e agora na hora de apoiar, não apoia? E aí veio um cara ajudar ela, né? Filho do Bolsonaro. Olha essa ajuda de filha da puta! É, tu tá ali se afogando, joga uma boia, não, joga âncora. Porra! Tu é doido, tô no incêndio, quem é que vem o bombeiro? Didi! É. Caralho!
Ele, não, a Anitta tá certa, eu apoio, hein, Anitta. Cala a boca aí, parça. Cala a boca aí, não pedi, não. Tua ajudinha, não, filha da puta. Cara, foi muito bacana ver isso. Foi muito legal mesmo. Aí, mas a Anitta, e aí ela tava nessa, assim. E eu acho que ela, porra, acabou cedendo, entendeu? A pressão, que deu pra ver que ela não queria. Porque pra ela é realmente não interessante, entendeu? Porque tem metade do Brasil adora o Bolsonaro. Metade do Brasil odeia o Bolsonaro. A Anitta vem de ingresso por dois, entendeu? Então pra ela, pau no cu do Bolsonaro, ó. Cumprimento e xingo, mesmo dia. Não tem problema. Eu quero vender a porra do meu ingresso, caralho. Então não me pergunta, não. Eu, se fosse a Anitta, entendeu? Mas aí, é Bolsonaro, é Lula, é Bolsonaro, é Lula. Eu ia declarar logo apoio ao Meirelles. Foda-se. Eu só ia ficar meio confuso. O quê? Não, é Lula ou Bolsonaro? Pra mim é Henrique Meirelles. Esse é meu partido. Henrique Meirelles. É velho. Velho sabe o que faz. Deixa com o velho. Entendeu? Bota aí, aí bota ele símbolo gay, Mário Meirelles vira símbolo gay. Todo mundo, é, agora é o Meirelles. Porra, bota aquela cabeçona dele, faz um bonecão, parece uma piroca mesmo, o cara dançando. Esse é o meu mei. Pá, primeiro lugar na pesquisa, vira o presidente do Brasil com a força gay, entendeu? É uma dedada no cu que impulsiona pra primeiro lugar. Eu gostaria muito de ver isso. Eu gostaria de ver isso acontecer. Mas não sei se vai rolar. Tô gravando esse vídeo até antes, que é pra deixar essa dica à Anitta aí. Seria um bem que ela faria, eu acho, né? Mas também não sei qual é a posição dela sobre isso. Outra coisa que eu posso falar pra vocês sobre a Anitta. Eu vi um vídeo pensando agora na carreira da Anitta, como profissional e como na conta financeira dela. Falei que é um vídeo de um amigo, né? Eu vi esse dia no YouTube. Se viu no YouTube, é verdade, né? Todo mundo já sabe. Um cara da XP Investimento. Se viu empresa do Luciano Huck, credibilidade, né? Aí eu vi ele falando lá que se o Haddad ganha, o governo de esquerda causa espanto no mercado internacional. Isso aí afastaria investidores e aí o dólar subiria muito. Veja, a Anitta está fazendo uma carreira internacional. Ela está ganhando em dólar. Esse é o melhor momento para ela apoiar o Haddad com tudo. Entendeu? Caralho, ela vai falar, vai caralho, vota no Haddad. Dólar, 10 reais, ela tá extremamente milionária. Então ela tá sendo, porra, meio burra. Entendeu? Ela tinha que fazer todos os shows de vermelho, começar a cantar rouca. Paradinha! Falou, galera. Vou fazer uma pergunta pra vocês aqui, eu quero saber... Bom, eu tava evitando falar desse assunto, mas acho que chegou a hora. Quem é que vocês vão votar? Chegou, é domingo, caralho, é domingo. Vocês estão nervosos? Vocês estão preocupados? Vocês estão animados? Tem alguém que chega a estar animado? Com medo? Alguém com medo? Tá, com medo, beleza. Medo é o dia mesmo. Eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz, eu tô vendo todas as pesquisas. Não sei se é primeiro turno ou se for segundo turno, tô indicando pra Bolsonaro e Haddad, que eu chamo de Lula. Mas caralho, eu gosto desse clima de ódio, velho. É isso que eu gosto. Maluco, domingo o bagulho vai pegar pesado, cara. As pessoas vão se matar na rua, tô te falando. Vai ser foda. Esse clima de ódio é o que eu mais adoro, entendeu? Esquerda contra a direita, Bolsonaro contra Lula, porra, racista contra porra, ladrão, bandido. Tu tem que escolher o que tu é, o que tu é? Tu é o quê? Hein? Tu é quem? Onde que lá tu tá? Hein? É racista ou tá ladrão? Me fala. São essas opções. Tu tem que escolher hoje. Tem que escolher se tu é racista ou tá ladrão. Não, mas eu não sou nem racista nem ladrão. Mas qual dos dois, se for pra ser, qual é que é? É isso mesmo. É isso. Entendeu? Caralho, maluco. Tu racista ou ladrão? Que eu sou? É isso que eu vou votar lá. Sou racista ou sou ladrão? Aí eu gosto, cara. Tá muito bacana. Tu vê as crianças, as mães brigando com a família. Que é isso, menino? Que porra é essa aí, moleque? Comendo tomate, vermelho, comunista. Pá! Brincando, cara, eu acho, ó, minha família, veja bem, isso tá muito legal, eu não tenho como escolher não, eu não quero escolher não, eu fico nos dois lados ao mesmo tempo, aquele ciminha do muro, eu sou o que todo mundo não gosta, entendeu, o isentão, ninguém gosta, entendeu, tem que estar desse lado, tem que estar desse aqui, tá no meio do muro, vai te fuder, cara. Aqui, olha lá, vai, fica todo mundo tentando te puxar, vem pra cá, bora, cara, vem ser ladrão, vem ser racista, vem comigo, vamos lá, peraí, segura aí, não, eu fico nos dois, eu tenho dois grupos no WhatsApp, um é de extrema direita e um é de extrema esquerda, eu tô nos dois, ao mesmo tempo, entendeu, não falo nada, eu fico lá, entendeu, de vez em quando eu salto num mito, eu tô aqui Lula livre, eu fico
Entendeu? Eu quero ouvir, quero escutar. Só fico lá, olhando, só fico vendo. Entendeu? Quando eu vejo que o grupo deu uma morrida, eu jogo lá. Aborto. Aí 2 semanas de alegria, pai. Diversão, entretenimento. Eu gosto pra caralho, maluco. E eu não quero discutir, porque, veja bem, eu tenho um grupo de amigos que já brigou tudo, velho. Brigou todos, entendeu? Eles brigaram por causa de política. E sempre, ó, a gente já conversa, tem mais de 15 anos. A gente nunca tinha conversado sobre aborto, nem arma, e reforma da Previdência. Cara, a gente nunca, de 15 anos de amizade, a gente nunca tratou desses assuntos, nunca foi importante. Tem 3 meses que são essenciais pra uma amizade, entendeu? Cara, eu não posso concordar contigo se tu discorda comigo sobre a reforma da Previdência. Não. Então a gente não pode ser mais amigo. Corta a relação, mas tem 18 anos que a gente é amigo. Foda-se! E a reforma da Previdência, meu amigo? Caralho, relaxa, velho. Porra, caralho, é muito. Eu gosto muito, eu gosto do ódio. Eu gosto do ódio mesmo. É briga feroz, meu irmão. E eu gosto assim, quando é Lula e Bolsonaro. Que aí não tem... Qual é a tua cor? É a minha cor, entendeu? Eu vou embora pra cima. Se fosse Alckmin e Marina, aí já começa a ver proposta de governo, fica chato. Eu quero é a cor. Qual é a cor? Vermelho é azul, então vai tomar no cu. Então vambora. É verde, amarelo ou é vermelho? Vambora, vamos pra cima aí. Bagulho é doido. Maluco, eu tô feliz demais. Quero ver a treta, velho. Quero ver a treta. Tu vai votar em quem? Você sabe? Quer falar? Não quer falar. Quem? Falou eu. Hein? Tu? Tu fala. Tu votaria no Alckmin. Aquele voto de bosta, né? Tu sabe, não, mas tu sabe. Não que tu seja bom. Eu voto. Ó, todo mundo tá aplaudindo, né? Vai 17 no meio. Eu sei. Ó, então porque tá todo mundo mal. Ó, sempre tem. Tu fala um nome desse aí, maluco, os caras vão arrancar da camisa. Vai no Ciro, maluco! Alckmin, não, vamos se juntar, em 12! Caralho! Ah, 17, meus amigos, fica doido. Vamos lá, Murilo, só falta tu. Vem comigo, mudar o Brasil. Papapai, mitomita! Relaxa aí, não vamos mudar porra de Brasil nenhum, não, velho. Não vamos mudar. Eu não tenho coragem de votar, eu não tenho coragem, eu não confio em mim pra fazer uma decisão dessa grande, não, cara. Veja bem, eu vou com os meus amigos num restaurante, eu peço um prato, eles pedem outro. Toda vez eu me arrependo do meu prato. Eu não tenho maturidade pra escolher meu prato. Por que que eu vou escolher a porra de um presidente se eu vou me arrepender amanhã? Entendeu? Então, prefiro me meter. Meu título tá lá em Belém. Eu quero que ele fique lá, entendeu? Tu é doido, pra que fazer... Aí, tô... É Alckmin, né? Alckmin. Tu acha que o Alckmin era o nome? Vai ser Bolsonaro. É. Domingo mesmo ou tu vai deixar pro segundo turno? Pro segundo. Primeiro é Alckmin mesmo. É o quê? Vai se mentir um pouco mais pra si mesmo. É isso mesmo. A gente fica... Não, peraí, ainda não quero ser racista, não. Daqui a pouco eu sou. Se der tudo certo, eu não vou precisar ser racista, não. Vou no Alckmin aqui, você só o bosta mesmo. Mas digo, não tu, né? Mas eu digo... Tá que pariu. Caralho, que situação desgraçada, maluco. E as pessoas ficam se mentindo. Não, mas tu vai votar... Então, tá, tu não vai votar no racista, né? Tu não vai votar no Bolsonaro, mas tu vai votar no PT? Não, mas também não. Mas no segundo turno, né? Bolsonaro e PT. E aí, ele não. Não. Mas é PT, então? Não, é PT. É ele não. Mas não é ele, Não tem como voltar. Não, 17 não. Não tem como fazer. Tu tem que votar naquele 13zinho, entendeu? Então é a faca e a espada mesmo. Tá muito legal isso. Cara, eu fico mais feliz cada dia pela sábia decisão que eu tive de deixar meu título lá na casa do caralho mesmo, cara. Tu é doido, eu não queria ter essa porra dessa decisão, não. Minha família inteira é Bolsonaro, no grupo de família inteirinha. E é muito bom que eles falam, chega de corrupção. Não aguento mais essa palhaçada. Chega de ladrões. Bolsonaro, presidente. E governador do estado do Pará, Jader Barbalho. É isso. E é isso com todo mundo, entendeu? Com todo mundo, velho. É muito bom isso, cara. Eu gosto demais, eu gosto muito. Meu pai é o único que é Lula. Meu pai é Lula, maluco. Fica todo mundo vem falar com o Lula. Teu pai é Lula mesmo. Porque... Meu pai fica fazendo montagem, ele e o Lula, e a cara dele. Eu tô te falando, montagem assim, ó. Aí tira a cabeça e bota a cara do meu pai. Fica todo mundo achando que é brincadeira. Aí quando me perguntam, às vezes eu fico...
falo, não, é brincadeira mesmo. Eu comprometi meu pai, entendeu? Ele, pô, cara, é muito bom, velho. Meu tio fica doido. Ah, ei, cara, Jackson, que porra é da RPT? Vai, vai, tu vê que ele tá digitando com a cara, assim. Tem sangue nas letras que ele manda, assim, ó. Aí meu tio mandou lá com meu pai. Aí, ó, o médico cubano falando aí, ó. Aí era um cara. Eu sou médico cubano, é. Cara verde e amarela. Eu sou médico, eu trabalho aqui. E Cuba é uma ditadura. E se votar LGBT, será uma ditadura. Aí meu tio falou, tá vendo aí, você vagabundo aí, ó. Quer isso que tu quer Brasil? É ditadura? É ditadura, Jax? Aí meu pai fala. Meu pai nem vê o vídeo, fala. Você sabe que esse cara aí já foi provado numa notícia que ele não é médico nem cubano, né? Meu pai inventou uma fake news. Meu tio. E meu tio fala. Ah, desculpa, não sabia. Como é que você vem falar pra mim não usar fake news? Quando eu vi isso, eu falei, claro que eu só vou usar fake news. É muito mais fácil, muito mais efetivo, cara. Caralho, fake news é muito legal, que a galera não tá nem aí, não acredita em qualquer coisa. A minha perguntou, e o Bolsonaro, é verdade que o Bolsonaro espancou a enfermeira da que tava tratando ele lá da facada? O quê? Não, saiu aí no Facebook aí. Saiu aonde? No Facebook, lá no... Só no Facebook? Ah, não, no Facebook e no Zap. Saiu já em dois lugares, duas fontes diferentes. Lá do grupo Família com Deus, que o Bolsonaro espancou a enfermeira que logo depois que ele tomou a facada. Peraí, eu acho que ele tava assim, ah, ah, uma mulher! Aham, acho bem. Não, eu nem tem que defender ele não, mas eu acho que se ele fizesse isso aí, já estaria no jornal mesmo, né? Essa mídia. É, não dá pra acreditar realmente na Folha de São Paulo nem no Globo, não. Tem que acreditar no Zap. Cara, é muito bom mesmo. Tudo adoro. Eu adoro todo, cada processo desse, cara. Só essa parte de votar mesmo que eu... Alguém vai votar no Ciro? Aqui? Opa! Ali, ali. Aqui também? Aqui também. Por quê? Foi engraçado? Você gira o dia, tipo, ah, agora quero ver ele falar. Foi isso? Mano, vocês acham que a decisão de vocês é top? Não tem como. Qualquer porquê, você vai ser engraçado, cara. Mas é por causa da proposta dele? De qual tem alguma? A SPC? Tá endividada. Ai, me tira dessa, Cirão. Por causa do quê? Do que ele fez com o Ceará? Ceará hoje é aquela potência. Referência. Japoneses vêm de lá, vamos ver o Ceará, o pessoal tá revolucionando. Não, tô brincando. Olha, ele pega um coco e dá uma brinda. Ela tem muita praia. Mas o que que foi? O que que rolou? Tu é do Ceará? Caralho, é mesmo? Foda, foda, maneiro, não sabia. Não sabia. Pô. Mas pra ser a melhor do Brasil também não quer dizer. Não, mas não, não tem. Melhorou pra caralho, assim. Chega lá, a escola foda, tem porta e tudo. É uma escola que você fala, não tem giz e o caralho. Ventilador tem dia que liga. Quem vai votar no... Deixa eu ver, quem é... Marina, Marina? Alguém vota na Marina? Não. Coitada, a Marina é uma fodida do caralho. Essa é uma coitada. Toda vez ela vem com a própria... Todo mundo fala que gosta. Adoro as propostas da Marina, olha como ela é. Ela fala tudo certo. Ai, gente, vamos lá. Aí tu fala assim, ela vem mesmo, aí vem... Aí tu vê na pesquisa, é 11 pontos, aí 16 pontos, aí 21 pontos. Chega na hora da eleição, pô, pau no cu dela. Tem qualquer outra porra, velho. Ninguém vota na Marina, uma coitada, uma... Ai, gente, por favor, só daqui 4 anos não vai aparecer. Ninguém se importa, ela falando, Bolsonaro amarelou, tomou uma facada e já não veio. Só por causa de uma facada. E tem que falar, ela, porra, ela tá fudida, tem 12 anos, tá lá, cara. Tu vê ela falando, e Bolsonaro, tu fala, quem tomou facada? Acho que foi a Marina, não foi, né?
E é legal que o Bolsonaro... Ai, Bolsonaro, foi foda. Debate, debate da Globo, último dia. Bolsonaro vai vir, vai não vir, vai vir, vai não vir. Não, não vou, não, não vou. O médico falou que não tem como aparecer na televisão. Hoje estarei na Record. Caralho, esse médico deve ser de Deus. Record pode. Caralho, velho, foi muito maneiro, caralho. E, tudo, e é muito legal isso, porque se, por exemplo, se o Lula, o Haddad, desculpa, é, fizesse isso, se o Haddad falasse, não, não vou nesse debate. Aí a galera, e o do Bolsonaro, fosse a galera do Bolsonaro, ficar lá tomando esse cara, hein? Covarde do caralho, fugiu, né? Tá com medo do papo, né? Tá com medo da resposta, né? Otário, corrupto, ladrão, vagabundo, vai pra Cuba. Aí, Bolsonaro falou, não, não vai dar não, vou pra Record mesmo. A galera, ele é foda no marketing. Esse cara sabe levar uma eleição, hein? Mito, mito, mito. Aí me pergunta, Murilo, mas quem que você vai votar? Eu não dou conta de escolher, não dou conta de escolher. Pra mim, tá é fudido mesmo, entendeu? É igual aquela brincadeira de criança. Tu fala, ah, chega pra criança e fala, ó, o ladrão botou a arma na tua cabeça. Agora falou pra tu escolher, ou tu chupa ou tu dá o cu. Pra mim é esse o segundo turno brasileiro. Ou chupa ou dá o cu, entendeu? Tudo bem, como é que vai? Boa noite, pessoal. Que bom, tudo bem? Ah, tudo bem, moço? Como é que é teu nome? Tudo bem? Como é teu nome? Patrícia, parabéns, Patrícia. E aí, Patrícia, vai votar em quem? Devagar, sem essa, sem essa. Ninguém quer matar ninguém aqui hoje à noite. É, tudo bem, Patrícia? Mora em São Paulo? É? Mas nasceu em São Paulo? Nasceu em São Paulo? Que coisa difícil de ver. É, eu moro aqui, eu só vejo mineiro, baiano, não vejo um paulista, é verdade. E tu faz o quê, Patrícia? Assistente de quê? De diretoria. Emoção pura, né? O que faz assistente de diretoria? Diretoria da onde? De uma associação. É bem específico mesmo a conversa aqui. É passo a passo, peraí! Desculpa, é que eu sou burrão. E aí, pra mim é muito difícil. É, tem que explicar bem explicadinho. Eu vou tentar até conversar com outra pessoa que não sabe o que faz, tá? Porque vai ficar muito complicado mesmo. É, preciso de um médico, uma coisa bem fácil assim. Entendeu? É... Tudo bem? Tá rindo aí pra caralho dela? É? Ah, que engraçadinha, né? Qual é teu nome, hein? Não, é ela. Falei ela. Mas quem aqui é, não tem essa de gênero, não. É cada um, tá bom? Hã? Luciana. Obrigado, Luciana. Vocês são namorados? Maridos? Ah, que bom! Legal. Há quanto tempo vocês são maridos? Quanto tempo? 7 anos? Caralho, já deu, né? Chega, vamos conhecer outras pessoas. 7 anos, bicho. Vai ser um arrependimento grande depois. Tô brincando. Tô brincando, Luluci. Pode chamar de Luluci, né? Ah, tá. Sem ciúme, né? Valeu. Ah, e vocês nasceram em São Paulo? Que bom mesmo. Pô, já são 3 que eu conheço. Faz o quê? Trabalha com o quê? Ah, então, pegadinha, né? Nasceu, mora aqui. Mora onde? Mora onde? Na Austrália! Caralho, eu tô muito triste! Tua vida é muito melhor que a minha, caralho! Tô te tratando bem, agora eu quero que tu se foda! Brincadeira, tô brincando, sabe que é brincadeira, né? Tudo na esfera do bom aqui, viu? Caralho, que cidade da Austrália, hein? Caralho, me leva, vai, me leva! Me tira daqui, tu viu a eleição, a gente tá fudido, maluco! Maluco, eu preferia que um koala fosse presidente aqui! Me leva, por favor! Que cidade tu mora na Austrália, que cidade? A gente mora em Melbourne. Melbourne, adoro Melbourne! O sonho da minha vida mora em Melbourne! Tem muito mendigo em Melbourne? Tem muito, hã? Tem uns 4? A partir de fevereiro é 5. Vou guardar meus dólares, vou chegar lá com meu chinelo. Lá é quente, né não? Tem sol? Porra, tu é doido, os caras devem dar dólar pra mendigo lá. Eu vou fazer minha vida, moleque. Tu é doido, deixa a barba crescer mais um pouquinho, a galera fica com uma dó do caralho de mim. Tu é doido, eu ando meio assim. Hello, sir! Money, sir! Hello, mate! É assim que ele fala lá, né? Cara, tá vendo? Eu sei tudo de lá. Fuma muito maconha lá?
Eu vou pra lá, hein? Eu vou com vocês. É, vocês vão quando vocês vão embora? Hã? Domingo? No dia do apocalipse? Ah, vai fugir, né, garotão? Não quer ver a guerra, não? Eu vou lá, tenho medo. Caralho, o teatro inteiro tá com inveja de você, maluco. Isso foi o aplauso mais falso que eu já vi, cara. Caralho, que maneiro. Eu acho que eu vou pra Austrália, vou ver um comediante que eu gosto muito. Comprei o ingresso, eu vou lá, acho que vou. É, como é que chama a cidade? Alderland? Alderland? Quê? Ah, desculpa. Era uma meu falando, querendo falar gringo, é Adelaide. Eu não dava não, Paraguai. Eu querendo inventar Alderland. Vai devagar, irmão, é Adelaide mesmo. Desculpa aí, sei lá, eu fiquei meio sem graça. Vamos falar com outra pessoa agora. É, tudo bem aí, cara? Tá bem? Tudo bem contigo? Caralho, tô meio mal. É, já vou. Tá tudo bem contigo aí? Tá bem contigo? Tudo bem? Caralho, eu falo com um, três responde. Eu gosto assim, eu devo ser vesgo pra caralho, eu acabei de perceber. Eu olho aqui, o cara lá fala comigo. Teu nome? Teu. Hã? Isso. Vou trazer um laser agora. Teu nome é qual? Wendell? Wellington. Maneiro, Wellington. Top. E aí, Wellington? Tu faz o que, hein, Wellington? Hã? Dono de mercado? Caralho, maneiro, velho. E tu tem muitas coisas no mercado. Caralho, tu tem aquela galera que anda de patinzinho no teu mercado? Ah, bota lá, cara. Bota patinete. Inova, cara. Patinete. Então aqueles tênis de rodinha. Ah, você quer leite? Calma, senhora. Seu leite. Você é maneiro, hein? Tênis de rodinha é maneiro, velho. Tem que inovar nos mercados, velho. Bota essas porra lá. Tu é a favor da liberação da arma? Da arma. É? Tu venderia arma no teu mercado? Venderia? Caralho! Aí o Brasil vai melhorar. Tu... Onde fica teu mercado? Na Zona Leste? Alandro! Punha! Caralho, tomara que libere, mano, teu mercado, maluco! Olá, caralho, na Zona Leste, é doido! Cara, compra, agora eu quero arroz! Tô brincando, mas eu digo, tem, né? Você ligar, Suzane von Richthofen. Ela tá saindo da cadeia aí, Dia das Mães, e ela tá quase pra sair de vez por bom comportamento. É curioso. Bom comportamento, porque ela faz muito crochê na cadeia, e aí vão liberar. Veja, ela matou o pai e a mãe. Era 40 anos de pena, vai sair em 15, porque ela faz crochê. Eu não sabia que o sistema judiciário brasileiro dava tanto valor pro corte e costura. Eu não tinha ideia, cara. Eu vou comprar uma máquina de costura. É hoje, entendeu? Que seu guarda me para. Você tá com maconha no carro? Fala, peraí. E essa toalhinha bordadinha com seu nome? Leva pra você, bobinho. Eu fiz pra você. Pode ir. Você tá liberado. Eles adoram costura. Muito legal. Quem não gosta de um bom bordado, né? Eu queria que a Suzane von Richthofen, quando saísse, ela abrisse uma loja de consertar carro, só pra chamar Martelinho de Ouro. Uma proposta de negócio. E ela sai, ela virou... Ela é celebridade hoje em dia, a Suzane von Richthofen, né? Ela sai da cadeia... Você já viu essa notícia? A galera tira foto com ela. Pede pra tirar selfie com ela. Caralho, não é legal demais isso, cara? Ela é a celebridade brasileira. Imagina pedir pra tirar foto. O que a galera chegou? Ô, Suzane, tudo bem? Gosto muito do seu trabalho. Também odeio minha mãe. Vamos lá, tira essa fotinha. Você é uma guerreira, uma corajosa, viu? Um exemplo pra muitos. Ela tá tendo o julgamento dela pra ela sair da cadeia, e aí estão falando lá, a defesa, o advogado de defesa dela tá pedindo pra que quem vá conversar com ela, pra ver se ela... Ah, porque ela tem que fazer um exame lá
aqueles exames lá pra tu não ver se tu não tá retardado ainda, entendeu? Não sei qual é o nome do exame. É um exame psicológico lá que a pessoa chega pra perguntar se tu tá bem pra sair da cadeia. Não sei como é que é. Fala, ô Suzane, você tá com vontade de matar a mãe de alguém? Ela fala, não. Então libera. Tá bem. Conversei com ela, entendeu? Aí tão falando que tem que botar uma outra pessoa pra conversar com a Suzane Van Richthofen. Não pode ser uma psicóloga de dentro da cadeia, porque ela já conhece e ela é muito convincente, entendeu? Ela é uma mulher muito ardilosa. Eu nem sei o que é essa palavra, mas ela funciona. Ela é uma mulher muito convincente, entendeu? E realmente, essa mulher é bastante convincente. Porque, porra, tu convencer teu namorado a matar tua mãe não é uma coisa fácil, entendeu? Ai, amor. O que foi, bebê? Ai, eu tô chateada com a mamãe, sabia? Tô cansada um pouco da mamãe, sabia? O que você quer fazer? Vamos viajar? Não, acho que não é viajar, não. Acho que eu quero é matar ela. Não é melhor deletar do Face, não? Não. Acho que é martelada mesmo, viu? Aí o cara vai lá e topa. Caralho, que poder de convencimento. Bonito, né? Eu não dou conta, não, de convencer a pessoa, não. Eu acho que ela é boa mesmo. Ela... Deixa eu ler aqui que acabou. Essa é a última. Vocês vão ver, essa aqui é pra terminar, é muito boa. Ela tá namorando com um cara agora. O cara é crente, entendeu? O cara foi lá visitar, a irmã dele tava presa também. E aí conheceu Suzane Van Richthofen na cadeia. Não, história bonita de amor. Aí conheceu ela, ele é crente, queria evangelizar ela. E não é legal isso, cara? O cara quis trazer ela pra Deus e acabou namorando com o demônio. Não é bacana? Aí agora eles estão namorando, e aí daqui a pouco, porra, vão casar, fala em casamento, e fala, e aí, cara, você tá animado com ela aí? Não tem medo, não, das coisas que aconteceram? Ele fala, pra mim isso é passado, eu não tenho medo, eu vejo que ela tá diferente, eu vejo que ela tá mudada, pra mim isso é passado, eu não tenho medo. Mas imagino que quem tá com muito medo deve ser a mãe desse cara. Essa tá cagadinha, entendeu? Ela fala, peraí, deixa eu só terminar, depois você bate essa palma, porque não vai ser tão boa. Mas aí, segura ela pra acabar bacana o vídeo. Ela fala assim, mamãe, minha namorada vem jantar. Ela, que bom, filho, quem é? Suzane Van Richthofen. Ela, eita, é bom acertar no sal, né? Se ela não gostar, eu tô fodida. Boa noite, pessoal. Caralho, quem foi que tomou 12 cervejas? Foi tu? Vocês todos. Vocês dois. Ah, não, pelo menos já dividiu. Caralho, sabe que tem craque aqui na ponte. Se tiver com mais sede aí, a vida tá fraca essa porra aqui, eu quero ficar mais doido, meu irmão. Vou fumar um craque e ligar pro Dória. Partiu balada, moleque. Caralho. De novo, eu não quero ficar repetindo o bagulho agora, né? Mas é que foi maneiro, hein, velho? Caralho, pior que ele não perdeu o voto, não. Ele foi ganhar, você viu? Uma galera falou, não gostava, não, mas agora tô contigo. Sabia que tu representava assim, não, moleque? Eu, se fosse o Dória no debate, eu chegaria, Márcio França. Tu aguenta? Tu aguenta, né? E agora? Quem que é foda? Vai lá ficar falando. Ele foi falar que não é ele, que é doido, eu tinha que chegar no debate, ele debate uma pra mim. Brincadeira, você é cagadinho. Mas tu é doido, eu admiro muito o Dória, cara. Um cara que penteia o cabelo pra ir pra suruba, tem que respeitar. Peraí, não chupa ainda não. Peraí, hein? Por favor, deixa eu me perfumar. Muito maneiro, velho. Caralho, velho. Muito legal, muito legal mesmo. Parabéns. Parabéns, Dória. Ele falando que não é montagem. Ele não falou nem que é alguém parecido com ele, que é montagem. O que ele falou é que tinha um corpo ali e alguém pegou a cara dele e conseguiu colar. Perfeitamente! Veja bem, não é um cara no estúdio que tu consegue recortar e botar, tá aqui. É um cara lá no fundo, meio assim, ó. Veja bem, tu tem que achar uma foto do Dória onde ele esteja no escuro, deitado, meio assim, entendeu? Ai, caralho, foi perigoso agora, hein? Se fosse o Dória, sabe que era um pênis. Tá brincando, tá vendo? Não é, com respeito, né? Quis falar mais isso, mas entende como, cara, é muito difícil ser feito tu botar o rosto do Dória naquela situação ali com puta passando e dedando e ali só sorrindo. Tem que ser uma cara do Dória que encaixa com a situação de...
É difícil, imagina. Se realmente teve um cara que fez esse efeito especial, a Globo deve estar atrás. Pelo amor de Deus, a Record, porra, tu lembra Mutantes? Caralho! A gente precisa contratar esse caboclo aí, velho. Eu preciso contratar, porque sou eu, falou. Faz uma montagem minha comendo uma galera aí também, véio. Vai dar um up no meu Insta. Caralho, não, velho. E que porra de montagem é essa que o cara... Vamos fuder o Dória, como? Vamos botar ele comendo 6 minas. Não, se eu tenho essa tecnologia de botar ele fazendo qualquer coisa, eu boto ele cheirando cocaína no pau do traveco, entendeu? Alguma coisa que o Dória realmente vai ficar ofendido, tipo, com a camisa do PT, entendeu? Uma coisa que seja grave pra campanha dele, entendeu? Porra, velho, tu é doido, né? Muito legal essa fake news aí, que nem sei se é fake news, velho. Gostei muito, parabéns a todo mundo que tá envolvido, velho. A galera que tá... os roteiristas de House of Cards estão com inveja da eleição brasileira, velho. É doido, eles devem olhar, caralho, por que a gente não botou nem uma facada e uma putaria dessa aí, velho? A gente fica com porra de não sei o quezinho de conversinha. Caramba. Tá legal demais, velho. Porra, já... Tô com saudade da eleição, pena que só tem daqui 2 anos, velho. E de prefeito não tem essa força, não. Não tem essa raiva, não. Vai ser mais chato. Uma pena. Parabéns, João Dória. Deixa eu ver. Esqueci. Tinha mais, talvez tivesse alguma, mas eu esqueci. Tá tirando foto aí? Tira aí. E bota a cara do Dória. O maior rapper que esse Brasil já viu, Murilo Couto! Vocês estão erradão, vocês deviam estar no carnaval fudendo, vocês estão aqui, cara! Porra, que mancada, velho, já é sábado, caralho, vamos se drogar! Porra, vamos apodrecer numa vala, meu irmão, deve ficar assim, ó, 6 da manhã numa vala! Que foi? Nada, foi muito legal! Tem até quarta-feira pra ficar nessa vala aqui. Meu irmão, carnaval, o cara se droga, no... nem quer, mas vai, bota aí. Que coisa absurda, né? Tu vai falar que tu vai dormir no carnaval, o pessoal fica puto contigo, cara. Eu fui falar, não. Quem tá fazendo carnaval falando, não, fazendo nada, não. Ah, descansado. O cara quer descansar? Não, tô cansado de descansar. Não, porra, carnaval, porra. Vai zoar, vai brincar já. Porra, vai pro Rio, cara. Vai pro Rio, pega um ônibus, vai pro Rio, cara. Vai lá, cheira cocaína, come travesti no Rio, cara. É carnaval, meu irmão, aproveite. Já foi no Uruguai, vai no Uruguai, cara. Tô sem dinheiro. Meu irmão, pega com a giota. Aproveita, meu amigo. É carnaval, aproveite. Não fica em casa, não dorme. Tu fica assim, caralho, eu queria muito dormir, mas não pode, cara. Porra, tu fica se divertindo sem nem querer. Ah, tô aqui me divertindo. Eu quero dormir, ei, no bloquinho assim. E aí, quer que toque agora? Qual? Fala, toca aquela do soninho. Não dá homem, né? Toca essa aí no bloco, não dá não. Esse cara quer ficar se divertindo toda hora. Se diverte. Eu moro na Augusta, velho. Você vai no carnaval da Augusta, eu vou pegar uma mulher lá. Porra, é um jogo mesmo, campo minado, entendeu? Caralho, como é que é, né? Tô te falando, e agora o bagulho é Pablo Vittar, mano, cara. Tu vê assim, tu vê de só maiorzinho assim. Bem socadinho assim no cu, assim. Falei, é cuzão top. Aí vira, ei, tovão top. É carnaval, é a Páscoa. Augusta, cara, é doideiro, o carnaval ali é doideiro, eu tô te falando, os caras vendem droga ali como se fosse uma feira. É, maconha? Olha aí, doutora, maconha. O cara chegou pra mim, vai querer cocaína ou algo mais forte? Eu, porra, já tava achando bem forte. Fiquei até mal pelo cara, não, me dá um forte aí, então. Eu tomo uma água, me dá uma água, aí toma água, todinha, então termina, o cara fala, TMD, aí tu, o quê? Vai embora, nem sabia o que era MD. Agora não sei nem qual é meu nome. Cara, você vê realmente o carnaval é um bagulho bizarro. Por isso que eu fico dentro de casa. Senão eu vou tomar uma porra de uma droga sem saber e não volto mais. O meu medo de tomar essas drogas braba mesmo é de não voltar, entendeu? Sabe aquele cara que toma uma vez e já tá 40 anos tá lambendo a parede assim? Por que ele tá lambendo a parede? Ah, tomou droga quando tinha 23.
nunca voltou. Doida, na Augusta é foda, tô te falando, esses dias eu tava andando lá, eu não tava nem no carro lá, não, tava só andando assim, né? Aí tava andando, passando, né, que minha rua é no meio do bloco mesmo. Aí veio lá, três meninas assim, e um cara. Aí elas vieram, três assim, eu falei, eita, carnaval chegou, né? Bateu a minha porta, né? Elas, e aí, beleza? E aí, já pegou alguém? Tá com alguém? Eu não tô não. Elas, pega nosso amigo. Aí, o quê? Nosso amigo tá doido pra ficar contigo. Come nosso amigo. Olha ele. Aí ele tava lá assim, me seduzindo assim, entendeu? Um shortinhozinho assim, ó. Aí eu, caralho, fala pra esse porra parar de rebolar, que meu pau tá ficando duro. Fala pra ele parar. Não tem nada a ver. Que papo é esse? Quadradinho tão bem feito aí. Eu não quero não, moço. E vocês ali? Eu não, Deus me livre, caralho. Foram lá, pegaram um cara lá, um mendigo. Na vala. Carnaval é uma festa mesmo, né? É uma putaria do caralho. Os caras vão passando pau, não tô nem aí. Tá apertado, hein? Tem ninguém atrás. Apertou. Tu é uma porra, uma doideira. Eu vi o cara passando pau. Ah, bombeira ali. Aí, cara, isso não é fantasia, não. Eu sou bombeira mesmo, caralho. Desculpa aí, moça. Filha da puta. É a lei, caralho. Me desculpa, moça. Ela fez, então vem aqui e me beija. É carnaval, caralho. A lei aí. A lei é fuder. Guerra Infinita, Vingadores. Aí, legal, foi muito legal isso aí. Vocês têm que ver o vídeo. É assim, ó, até acabou o filme aí, subindo aqueles créditos, demora pra caralho até vir a cena, né? Tem gente que quer ver, tem gente que não quer. Quem é velho não quer. Quer ir embora já. Quem é jovem quer. Aí tinha um velho na frente e tinha um jovem atrás, entendeu? E o jovem querendo ver, o velho conversando. Vamos embora, chega. Tá vendo essas letras aí? Não consigo ler letra, tá em inglês. E o jovem aqui atrás. Cala a boca, velho, vamos calar a boca, velho. Vamos calar a boquinha, velho. Sabe o campo de futebol quando fala sentou? E o velho, não, ó, cala a boquinha. Aí o cara não aguentou, pegou o refrigerante dele e tacou no velho. Assim, olha que maravilha, o velho muito puto. Virou dando um burro. Só quando virou, era um velho. E o cara que tava atrás, o jovem, não era um jovem eu, magro, hein? Cracudo. Era um maluco marombadão, entendeu? Porra, aí eu vi a foto, a briga era um cara gigantesco de forte contra um velho, todo fudido assim, entendeu? O que separava, salvava o velho era uma fileira de cadeira de cinema assim, entendeu? E o cara, bora pra cima, meu irmão, e o velho, calma também. Às vezes até é boa, essa cena até boa também. Calma assim, ó, cara, bora pra cima. Muito legal, Goiânia, vale a pena assistir o filme lá. Vamos lá. Aviãozinho. A mulher perdeu o avião e saiu correndo pra pegar. Aí quando eu li essa notícia, eu falei, essa mulher é uma heroína pra mim. Cara, eu já quis muitas vezes fazer isso aí. E eu só não consegui fazer porque eu não sabia como é que descia lá. A porta já fechou e eu assim, como é que eu passo? Se eu soubesse um caminho pra ficar na beira da pista, é que não tem não. Aqui em São Paulo, deve ser o aeroporto dela, deve ser o aeroporto de, sei lá, cara, Piraporinha lá, velho. Não, a pista aqui que faz o check-in já entra no avião já. Faz check-in não, minha filha. Só entra, só. Entrou. Como é que tu vai na pista assim que ninguém te segura? A mulher, não, que meu avô perdeu. Os caras, então vai. Então, quem sabe dá. Corre, mete o pé. Como é que ela chegou? Eu queria muito chegar na pista. Eu direto perco o voo. Já perdi voo assim, ó. Sentei e falei, opa, que bom, cheguei cedo. Vou pro Rio de Janeiro daqui a pouquinho, 20 minutos. Sentei aqui, ó, dormi. Quando acordei, tava indo embora. E da outra vez, que foi, passei 10 horas no aeroporto. Tava tendo a crise, já era uma merda. Eu, caralho, cara, tá quase na hora do voo. Meu Deus do céu. Ih, tá na hora. Só tomar um sorvetinho. Perdi o voo. Então eu entendo essa mulher e eu não acho que ela tá certa. É errada, não, acho que ela tá certa. Porque a Gol, tu chega 2 minutos atrasada, aí fechou o check-in. Mas falta 50 minutos pro avião sair. É, mas um check-in fechou. Falei, mas eu não vou de check-in, eu vou de avião. Eu não comprei, deixa eu entrar lá. Essa mulher aí é muito boa, velho. A gente tem que fazer um protesto pra ela. Botar ela na nota lá, né? Mulher livre, né? Tem que protestar por quem vale.
Fala, Assunção. Falando em herói. Esse tem energia. Fala aí, meu Deus. Super pop! Pra que carro, Fábio? Vai correndo, por favor! Imagina a polícia, a confusão da polícia. Chegou lá, bateu o carro. Quem foi? Fábio Assunção. Caralho! Aí pega ele e não acha cocaína. Olha essa confusão da polícia. Não deve ser o Fábio, não. Isso aqui é cover. Cadê o pau, Fábio? Não, só bebi. Bebeu a porra, rapaz. Diz pra gente, cadê? Procurando tudo. E ele montou aquela barbona como se ele... Eu acho que foi um disfarce. Não, você bota essa barba, ninguém vai saber que você não. Aí ele chacara e bate. Porra, Fabinho! Ajuda nós! É o Papai Noel, só que em verde neve, vocês sabem. Então, falou, galera! Esse povo da vida, vai na vida! Fala, fala uma parada aí mesmo, que eu fui pra... Recente eu fui pra Espanha, cara. Eita, tô feliz, cara. Sabe por quê? Porque não é dentro do Brasil. Já adorei de ir lá, entendeu? Aí eu, cara, imagina Espanha, cara. Cheguei na Espanha, pô, imagina todo mundo aqui quando vai pra Espanha já quer fazer o quê? Eu não sei, cara. Eu não sei. Eu não tenho essa cultura europeia, não. Pra mim é Disney só. Eu não sei o que fazer na Espanha, não, velho. Eu não tenho referência nenhuma dessa porra aí, velho. Eu nunca sonhei pra Espanha. A única referência que eu tenho é a Casa de Papel. Entendeu? Aí cheguei lá e falei, onde que é a Casa da Moeda? Vou roubar essa porra aí, velho. Vou imprimir esse caralho. Bota a máscara aí de um pintor. Entra lá, ainda como as porra... As mulheres que estão lá presas lá também. Como a mulher do banco engravida. Já começa a dar spoiler pra caralho. Aguentou, meu irmão. Quero fazer uma Casa de Papel, liga pra ela. Que roupa ele tá usando? Que roupa? É da polícia. É a polícia da Espanha suave, ele fica de roupinha. Aí falei, não, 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 a Casa de Papel é em Madrid, a gente tá em Barcelona. Eu, ah, caralho, não vai dar. Pô, a sorte da Espanha, se não, moleque. Falava uma hora dessa. Aí Barcelona, o que que tem que fazer em Barcelona? Eu não sabia, não. Eu falava na praia aqui, a gente foi lá na praia que a gente foi gravar, né? O negócio aí, gravando lá na praia. E aí não sabia, não, a galera fica pelada lá na praia. Pô, legal demais isso aí, cara. Eu vi lá, só a mocinha lá com os peitos de fora. Ei, olha os peitos ali. Aí que eu tava com o namorado dela do lado, eu fiquei meio sem graça. Ele nem tava, ele tava de boa. Só que eu não sei, porque todo mundo acha normalmente lá na Europa. Tá vendo o peito aí? Tá vendo o peito. E aí, qual é esse peito aí? Mas eu não, eu ficava assim, caralho, tá com os peitos ali. Olha ali, entendeu? Imagina, faz o snap aí, eu com o peito aí, ó. Os caras, não, não tem nada a ver, não tem nada a ver, Murilo. Acho normalmente aí, caralho. Aí eu vi o velho tirando a sunga com a rola do velho. Eu falei, eu já também não gostei tanto da Espanha também, né? Eu vi que tem uns mendigos. Eu sei que vem uns mendigos falar comigo. Olha, os mendigos na Europa, meu irmão. Tu acha que é mendigo? Os caras falam mais língua que tu. Entendeu? Eles aprendem a pedir em português, em espanhol, em inglês, em russo, entendeu? Ele vai, olha, aí, da onde que tu é? Aí tu fala assim, Brasil. Ele, ah, beleza, e aí, tem dinheiro aí pra me dar? Caralho, cara, o cara sai a porra toda, entendeu? É um fisquezinho que ele faz ali de só o básico, que é dinheiro, moeda, quero, entendeu? Aprendi essa palavra de várias. Aí eu, toda vez era um mendigo, eu não olhava não. Não vou falar não. Eu não vou nem falar com esse mendigo aí. Aí depois, porque senão tu vai ter que dar a moeda pro mendigo. E a moeda da, não é igual a moeda daqui, que tu nem não tá nem aí. Vai dar moeda, foda-se, essa moeda não vale porra nenhuma. Entendeu? Pega a moeda aí, mendigo. Pega, foda-se, pega aí, é ferro, foda-se. Entendeu? Na Espanha lá, porra, um euro é R$5, cara. Tu dá pro mendigo R$5, tu fala, ó, mas dá troco aí. Tem troco aí, mendigo. R$5, a porra lá é tudo vezes 5, cara. Tu vai comprar um negocinho, um pãozinho, é R$3. Aí quando tu vê, não é R$3, não, é R$19, cara. Mas a Europa é um grande aeroporto, entendeu? E qualquer pão de queijo é 20 pontos. Te fuder, quem é o presidente é infraero aqui, cara? Te fuder, cara. Não dá pra brincar com o mendigo, não. Aí a gente conheceu, aí ele tava com um amigo meu, né? Que tinha um amigo que morava lá na Espanha, ele veio falar com nós. Fala, e aí, gente? Viu aí os caras na praia? Falei, porra, é um monte de mendigo. Não, cara, que os caras estavam te oferecendo maconha. Eu, ah, não! Maluco, eu nunca mais desprezo um mendigo na minha vida, cara!
bom é esse aqui que o mendigo, em vez de te pedir dinheiro, ele te der maconha, cara? Maluco, eu tô achando o euro baratíssimo agora. Não é doido, é o mendigo que é maconha, que é maconha. Ele ficava aí, porra, perdi essa, cara. Não, não, vem comigo, eu te mostro um lugar. Porque lá não é proibido, mas também não é legalizado, entendeu? É aquela cura. Um lugar específico que tu pode entrar e fumar lá dentro é legalizado, entendeu? Chamar Clube Canábico lá, entendeu? Uma tradução aqui seria USP. Perdeu essa. Pô, eu lembro que eu fui ver as obras da Espanha, Gaudí. Vocês não devem saber, né? Você falou que burrice, não. Eu não sabia também. Cheguei lá, Gaudí. Tem que ver. Já viu Gaudí? Tem que ver Gaudí. Onde que é Gaudí? Aí não, é um arquiteto. Ai, então foda-se. Tô achando que é um rapper, né? Tô achando que é. Não foi bom assim. Eu tô vendo tanta arquitetura. Aí, não, ó, a Dalo. Aí, caralho. Aí chega lá no Gaudí, não, vamos ver aqui a obra de Gaudí. Aí tu vai ver, olha que casa bonita que Gaudí fez, tem que ver muito bonita aí. Olha como a parede é, maluco, você revou, foi ver isso aí, bota no Google lá. É igualzinho a casa do Castelo Rá-Tim-Bú, entendeu? Cara, olha que foda, que obra de arte. Eu falei, mas vai sair aí o porteiro. Quer entrar na casa de Gaudí? 20 euros. Falou, pessoal, boa noite! Puta! De boa, hein? Vamos acabar com essa merda aqui então, né? Ó, vou falar, o Rominho foi pro Estados Unidos, Nova York, eu também fui pros Estados Unidos e vou tentar contar essa historinha aí, meu irmão. Estados Unidos, empolgadão, caralho, pros Estados Unidos. É uma alegria pros Estados Unidos, né? Foda-se o que tu vai fazer lá, não importa, tá nos Estados Unidos. Ah, vou lá apanhar. Beleza, nos Estados Unidos. Vou apanhar em inglês, it's a fight, motherfucker! Tudo é legal, velho, tudo é legal. Sério, ser mendigo nos Estados Unidos, tu vê que o mendigo lá é todo estiloso, porra, ele tem um casaco foda, assim, porra, é muito legal ser mendigo nos Estados Unidos, cara. Não é nem mendigo, é homeless, né? Não é mendigo, tu não é mendigo, cara, não tem como ser mendigo lá. Ai, cara, é muito bom isso aí. Fede a mijo, nem parece, que o mijo é tão gostoso lá, velho. Um mijo de Coca-Cola, assim, cara, é muito bom. Aí, eu tava indo, foi Orlando, Miami e Boston, a gente foi. Aí, foi primeiro pra Miami. Aí, eu já indo, assim, no aeroporto, já com medo pra caralho, né? A minha mãe me ligou, Murilo, tu tá com uma cara de terrorista do caralho, viu? Tu corta essa merda, essa barba pra ir. Aí, eu falei, não vou não, mãe, eu vou levar, e eu vou só de mochilinha. Ela, não é pra ir, Murilo, corta a barba, não leva mochila. Vou levar, sabe o que eu vou falar pra eles? Halak, halak. Ela, para, Murilo, para, não é. Tô assustando mamãe, né? Mas brincando com minha mãe, mas a cara de terrorista era real, meu irmão. Eu fui tirar o visto, quando eu vi, quando o cara aprovou meu visto. Aí quando eu vi a foto do meu visto, eu falei, você tá louco, você vai me aprovar? Olha isso aqui. Você não tem responsabilidade não, caralho. Porra, bicho, não acreditei que o cara me aprovou. Aí eu falei, foda-se, ele aprovou, né? Quem sou eu, né? Fui pra lá. Fui Miami. Miami é uma cidade, eu não sei se vocês já foram, vocês já olharam. Miami é igualzinho o GTA. Sabe o GTA? É igualzinho, cara. É igualzinho o GTA. Meu irmão, a vontade que eu tava de roubar um carro e matar uma velha ali, não é brincadeira, cara. A hora que eu cheguei, eu falei, me segura. Segura, meu irmão. E eu vendo aqueles caras de carro conversível, porra, é igual no GTA. Tu já chega assim, ó. Abre a porta, dá um murro na velha, joga ela fora, pega o carro, vai embora e ninguém fala porra nenhuma, velho. Eu falei, isso aqui deve ser igualzinho, vai roubando, vai lá, pá, atira, não sei o que. O GTA é o jogo de videogame mais legal que tem. Não existe um bom, porque tu tem a liberdade pura e simples. Tu não tem que cumprir tua missão, tu tem tua missão. Ó, sua missão é sequestrar a filha do dono da empresa e trocar por droga. Beleza, essa é a tua missão. Mas sabe o que eu fazia? Roubava um carro e atropelava criança. Foda-se.
Eu nunca fiz uma missão no GTA. Meu negócio era pegar uma lancha, pular no coisa, ir pro mato, fazer merda, entendeu? É a essência, a liberdade pura do videogame. É o melhor videogame. No FIFA tu não pode fazer isso, entendeu? Tu não pode pegar o Neymar, ir lá comer a Bruna Marquezine, entendeu? Entrar num iate, porra, ir na festa do Adriano, pá, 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 cheira a porra. Não dá, cara. Pra quem tu vai jogar FIFA, você tá preso naquela merda ali. O bagulho é mesmo, é o GTA Miami, velho. Aí quando eu vi quatro polícias chegando perto, assisti uma hora e chegou. Quatro polícias vindo junto. Eu olhei pra cima assim, quantas estrelas tá? Olhando, né? Será que é, cara? Eu imaginando que ia vir helicóptero, caralho. Quando eu vi, o que foi que a polícia fez? Ah não, uma senhora torceu o tornozelo. Falei, cara, que merda de polícia é essa aqui? Torceu o tornozelo, seu enfermeiro, filho da puta? Vamos dar um tiro nessa velha pra ter motivo, cara. Porra, vocês são loucos? Vem aqui ver tornozelo, cara. A polícia nos Estados Unidos é outra história, cara. A polícia nos Estados Unidos é essa aqui. Ai, meu Deus, bateram aqui na rua da minha casa. Aí dá uma ligada, a polícia já tá lá. Hello, hello. Fica comendo um rosquinho e esperando a ligação, assim, o dia inteiro. Ah, vai se fuder, polícia escrota do caralho. Não pediu uma propina, não fez nada, cara. Seja a polícia, porra. Fica chateado com os caras lá, outra cultura mesmo, velho. A gente foi pra Orlando no outro dia, Orlando. Eu fui pra Orlando, não fui num parque, cara. Você vê, é muito triste, hein? Orlando e num parque é uma coisa muito triste, entendeu? Eu ficava aí, eu não sei porra nenhuma de Orlando, nada. Não sei, nunca fui na Disney, não gosto muito, não sei. Aí o pessoal falando, ah, tem que ir no parque da Universal. Aqui a melhor coisa é no parque da Universal. E eu pensava, caralho, Edir Macedo chegou aqui, né? Pelo amor de Deus, esse cara não tem limite, né, bicho? E é, velho, tá chegando Pateta, entregue a sua vida, Pateta! Pateta! Porra, velho, caralho, bicho, você fica triste mesmo. Aí não é isso aí, é o parque do Homem-Aranha. Ah, tá, cara, foda-se o Homem-Aranha, eu preferia se fosse o parque da Edir Macedo, velho. Aí eu falei, vem aquele brinquedo que tu, sabe, aquele que vai e joga água pra cima e ia chamar Moisés. Ei, abriu uma, é o parque do Edir. Eba, viva. Essa montanha russa aqui tira tumor. Uhul! Aí você sai, não tirou. Aí fala, foi falta de fé, meu amigo. Mas eu tô tentando... Ó, veja bem, eu tô tentando entrar no rap e não tô conseguindo. Do mesmo jeito que eu queria ser visto como um comediante inteligente. Mas não consigo também, entendeu? Eu não consigo porque eu falo assim, ó. Esse cara não é inteligente não, ele é meio mongoloide, né? Aí, o que eu tô tentando? Vou tentar começar a assistir o debate. Porra, o debate é a coisa mais maravilhosa. Falar de política é o cara inteligente. Quem aqui tá vendo debate? Eu odeio política. E eu adoro debate. Entendeu? Nunca é pela política. É só pra ver o retardo ao vivo, entende? É muito legal tu pensar, a democracia é o melhor sistema que a gente já teve até hoje político. Na democracia, a gente consegue eleger as pessoas mais preparadas, os melhores brasileiros pra nos representar. Olha o time que a gente arrumou. Maluco, se esse é o melhor, imagina se fosse ruim, cara. A gente tá fudido. Tu vê, é muito bacana, velho. Já vê o Boulos bonitinho, ele começa lá. Olha, eu queria protestar primeiro aqui que não tem aqui o Lula. Maluco, o Lula é o cara que tá preso, cara. Eu quero morar num país onde o presidente esteja na cadeia. Eu quero, velho. Que país maneiro de se morar. É... baseado na Colômbia, no tempo de Pablo Escobar, entendeu? É o poder da prisão, caralho. Isso é... Imagina o Lula lá no horário político, ele... Olá, companheiros, estou aqui agora. Mas daqui a pouco, quando esse cara parar de comer meu cu, eu vou resolver o problema da pobreza no Brasil. Malandro, isso é um país legal, velho. Eu não entendi nada. O Boechat na Band começou a abrir o debate e fez assim, olha o que o Boechat falou. Parecia até uma cutucada. Ele falou assim, ó, convidamos o Lula, mas ele não vê. Como assim? Como quem fala? Ai, ficou cheio de cu doce. Ah, é fora da cadeia, não sei o quê. Imagina o Lula recebendo esse convite, a tristeza dele. Chega o guarda, é Lula, correspondência. Aí o Lula com a canequinha dele assim, ah, droga, peraí. Não vou poder.
Caralho, que maneiro, velho. Que o Boulos é corajoso, né, velho? Defender assim, achei foda, velho. Muito maneiro. Aí tem quem é? Os outros. Henrique Meirelles. Porra, Henrique Meirelles, eu fico puto com Henrique Meirelles, velho. Esse é um velho aí de, porra, mais ou menos, mais uma média de 400 anos, né? O Google de 72. Não acredito. Não acredito, não. Acho que tá inflacionando aí. É. Henrique Meirelles, ele tem 72 anos e 375 milhões de reais. Por que que um cara tão velho e tão rico, por que que ele quer ser presidente? Tu é burro, cara. Porra, pega esse teu a grana, viaja o mundo, vai comer puta e travesti aí, meu irmão. Aproveita teus últimos dias, são poucos, cara. Tu tá gastando um minuto inteirinho dando uma resposta pro Bolsonaro. Tu é doido, esse minuto é valioso pra ti, Henrique. Talvez não pra mim, mas pra ti pode ser o último, garoto. Quando o Boris Carlos aí falava 45 segundos, Henrique Meirelles, eu falava, adeus, amigo. Foi bom te ver aqui. Tu é doido, é. 370 milhões, ele quer acordar no outro dia e ter uma reunião com os ministros pra ver o que fazer para melhorar a previdência social. Maluco, tu tem 375 milhões de reais, entendeu? Tu tem previdência, porra, pro Alagoas todinho, entendeu? Por que que tá preocupado, caralho? Vai comer, traveco, meu irmão. Tô puto com o Henrique Meirelles, tá perdendo a vida desperdiçando, fico preocupado, entende? A gente vê, aí o Henrique, o outro não, o Amoedo, João Amoedo, tem mais dinheiro que o Henrique Meirelles ainda, 425 milhões de reais, que ele declarou, 425 milhões de reais. É um cara que mexe com o mercado, ele é, porra, um empresário, sei lá o que porra que ele é, sei que ele faz as contas dele, ele entende muito bem como funciona o planeta, entendeu? Ele é um cara inteligente, articulado, e quando ele tentou ser presidente, ele perdeu espaço no debate pro Cabo Daciolo. Imagina o quanto esse cara não fica frustrado. Cara, eu devo ser muito retardado. Olha quem pegou meu lugar. Pela honra e pela glória do Senhor Jesus Cristo. O Brasil vai ficar em primeiro na economia mundial. Pela honra e pela glória do Senhor Jesus Cristo. Cara, quando eu vi ele falando isso, eu falei, esse cara deve ser bem próximo a Jesus Cristo. Que ele vai pegar Jesus nos próximos 4 anos e vai falar, trabalha aqui, irmão. Foda-se a África, o bagulho é a economia brasileira, que a gente tá lá atrás, velho. Tem que ser em primeiro, falei no debate. Vambora, Jesus Cristo. Pela honra e pela glória. Tu é doido, ele é muito doido, meu irmão. Ele fica balançando a porra de uma Bíblia. Aqui a Bíblia! Na primeira semana, hoje o país vai louvar a Deus. Que porra de proposta é essa, mano? Caiu a policial, não vamos pegar ladrão, não. Tá na hora de louvar a Deus. Tu é doido, meu irmão. Esse cara é muito firme, velho. Ele é muito legal, cara. Muito bom. Adorei. Adorei. Cabo Daciolo. Muito top. Aí, quem? O Bolsonaro, que é o Cabo Daciolo, né? Com o Media Training ali, né? É um Cabo Daciolo que falaram, segura, Bolsonaro, segura. Entendeu? Tu tá na Rede TV pro debate, mas é debate, não é super pop, não, tá? Te segura, entendeu? Tu vê que o Bolsonaro, ele quer falar mais merda. Porque se tu deixa, o Bolsonaro é tipo um tio do WhatsApp que... De repente, tava lá no debate. Eita, caralho! Peraí, eu tava falando as coisas no grupo só. Meu Deus do céu, perguntaram pra mim a economia. Ele, eu não sei, pergunta os economistas. Sei lá, caralho, como assim, velho? Porra, aí perguntaram, e a escola, Bolsonaro? Como é que você vai arrumar a escola no Brasil? Ele falou assim, a escola, tá ok, a escola. No meu tempo, eu ensinava português, biologia. Hoje em dia, a escola não ensina mais português, nem biologia, nem matemática, nem geografia, nem história. Tá ok? Hoje em dia, a escola ensina a ideologia de gênero. Tá ok? Cara, que porra de escola é essa que o Bolsonaro tá indo? Que não tem aula de português, não tem aula de matemática. O professor fala, oi menininho, pega o lápis, aponta na bundinha. Deixa ele bem fininho. Mamadeira no amiguinho. Que escola é essa que o Bolsonaro tá vendo, velho? Que eu não tô ligado, bicho. Cara, os nossos candidatos estão muito top. Aí tem a porra do Alckmin, que fala um negócio e não fala nada. Aí tu pergunta uma coisa, ele fala pra cá, mas vai pra cá. Aí tu fala que Alckmin, o aborto, hein? Alckmin, as mulheres estão reclamando pelos direitos dela de fazer o que quiser com seu próprio corpo. E ao mesmo tempo os evangélicos estão reclamando pelo direito da vida e de Deus. Como é que fica a questão do aborto? Olha só, é muito errado você tirar qualquer tipo de vida, tá legal? Mas ao mesmo tempo, a vida é da mulher. E a mulher, ela tem a própria vida e pode ter a própria opinião. Então, a favor do aborto, eu sou a favor também contra. Que ele...
bota, né? Até a Marina lá, o Ciro Gomes, a Marina, tu fica agoniado, tu fala assim, lá vem ela, a Marina, lá vem, de novo, morrer na praia. Todo mundo sabe que ela vai perder, mas a gente finge que a gente vai votando até ali, entendeu? Vai, Marina, daqui a pouco vai te fuder pra lá, ela, ai meu Deus, de novo, ai meu Deus. Vamos falar então quem que vocês vão votar. Já que tá todo mundo alegre, vamos sair puto com o outro. Chega de alegria, né? Não, eu não tenho muito a falar, eu não tenho muita coisa pra falar. Eu postei um vídeo semana passada, não sei se alguém chegou a ver, falando disso. Alguém chegou a ver? Viu? Viu? Caralho, um monte de gente, não dá nem pra repetir, né? Merda. Droga, vocês me fuderam, hein? Porra. Mas bom, mas eu quero saber quem que vocês vão votar, entendeu? Eu quero saber, agora não tem mais saída. Agora fudeu. Antes ainda ficava, ai, eu vou de Amoedo. Não votem não, Ciro Gomes, pra mim é Ciro Gomes. Meu irmão, te fode agora. Agora tu vai ter que pegar em arma. Agora sim, e aí, vai ser qual arma que tu vai, meu irmão? Isso tá muito legal. Eu adoro isso, velho. E eu quero saber de você. Peraí, deixa eu tentar fazer uma pesquisa rápida aqui. Vamos ver. Levanta na mão. Quem aqui vai anular? Ok? Os famosos cagões! Tu levantou a mão e tá se aplaudindo. Tu tá se xingando. Ela é eu, sou cagona mesmo. Eu me incluo no grupo dos cagões. Tu é doido, eu não quero decidir esse caralho não, velho. Tu é doido. Que responsabilidade de merda, depois eu vou ficar aí, eu falo, né? Pior que o grupo dos nulos é o cara que não quer se envolver e é o grupo que os dois odeia. Entendeu? Veja bem, os dois lados não concordam em nada, só em odiar a gente. É a única coisa. Não, discorde de tudo, discorde de arma, discorde de assistência social, discorde da polícia, discorde de tudo. Agora, e esses caras que anulam? São todos pau no cu do cara. Isentou, sai do muro, filha da puta, sai daí, cara. Aí tu vira, tu é o mais fascista, porque se o cara é de esquerda, tu fala, peraí, se tu votar nulo, tu tá apoiando um governo fascista que vai matar todos os gays que andarem no Brasil. Eles vão sair por aí pegando gay e enfiando uma arma no cu dele dando tiro. É isso, eu vi, eles vão fazer isso, eles vão pegar. Você é mulher? Peraí então, que tal tomar uma facada? É isso que eles vão fazer, tá no programa de governo dele. Eu li, tá no programa de governo. Eles vão matar cada bebê gay que tiver no Brasil. Se bebê tá de rosa, mata ele. Caralho, quebrei essa merda aqui. Virou uma galinha. Que merda, velho. É a mesma coisa, cara. Se tu fala, não vou anular. Aí os caras do Bolsonaro, o quê? Tu vai anular, tu vai dar o poder pro bandido de volta. O ladrão tá na cadeia, vai virar ditadura comunista. Venezuela, tu vai no supermercado, não vai ter papel higiênico. Como é que vai lavar o cu? Fala, como é que vai lavar teu cu? Como? Fala pra mim. Com a barba do Lula, tu vai pegar lá a barba do Lula? É isso? Tu vai pegar o papel da Lei Rouanet e lavar teu cu? Me diz. Meu irmão, não tem saída, velho. Meu Deus, e agora o que porra eu vou fazer? Se tu anular, tu é fascista dos dois lados, entendeu? Aí eu prefiro. Prefiro, pelo menos sou duplamente fascista. Eu acho que um fascismo anula o outro, entendeu? Tipo, eu sou meio fascista aqui, mas eu sou meio aqui, então um fascismo apertou o outro e eu consegui escapar. Tô pensando em ir pro Chile, velho. Tô pensando em ir mudar. Lá não tem que escolher em quem tu vai votar, piloto. Tu é piloto, entendeu? Não te botaram um Eduardo Campos. Graças a Deus não botaram. Um gol teu, né, irmão? Graças. Quer falar? Não precisa falar. Se tu falar, não quer falar, não, eu pergunto pra outra pessoa. Bolsonaro. Tá. Pra mim não tem mais opção. Mas na primeiro turno, votou em quem? Amoedo. É aquilo, né?
Você é racista ainda não, semana que vem. Não, mas não tô falando que tu é, mas é o que como te enquadra. E o mais estranho de tudo é isso, né, cara? A democracia é o sistema, teoricamente, que seleciona as pessoas mais preparadas pra te botar como opção. Veja bem, a gente tinha até um time esquisito pra caralho, tá? Mas se tu pegar, sei lá quantos eram, 11, não sei quantos eram. Mas, ó, Amoedo, Henrique Meirelles, Álvaro Campos, Marina, Alckmin, quem é mais que tinha? Cabo da Ciola. Cabo da Ciola, vou sentir saudade, véi. Alguém tem que dar um jeito de botar esse cara na televisão de novo, véi. Meu irmão, demite a Ana Maria Braga e bota ele aí. Entendeu? Ele tem que estar todo dia de manhã. Glória a Deus! Eu tô te falando. Ó. Eu viraria um cristão fervoroso. Eu não ia aguentar muito tempo, não, cara. Eu vendo ele todo dia, eu ia entregar meu coração, velho. Eu ia comprar uma Bíblia e ele não ia largar, ia passar cola na mão igual ele. E pra todo lugar com a Bíblia na mão também. Imagina o Cabo da Ciola, eu vejo ele tentando comer. Caralho, como é que ele... Essa Bíblia tá me atrapalhando. Glória a Deus! Eu acho que ele nunca leu, porque ele tá sempre... Aqui, tá aqui. Ler não precisa, né? É a palavra de Deus. Caralho, eu gosto demais, velho. O Daciola é demais. Ele falou que ele vai lá no The Noite. Meu irmão, eu quero ser amigo dele, velho. Eu quero gravar um rap com o Daciola. Vocês já viram que tem no YouTube ele cantando rap? Não é ele cantando, não. Ele falando. Aí bota uma batida de rap e fica perfeito. Parece que ele tá cantando. Avan e os maçons. Eu falo, o que esse cara tá dizendo, meu irmão? Esse cara é muito bom. Bom, foda-se. Então, é isso que eu tô falando. Veja bem, se tu for... um cara de esquerda, pô, tinha Ciro Gomes, tinha Marina, tinha o Boulos. Se tu for um cara da direita, tinha o Álvaro Campos, tinha o Amoedo, Álvaro Dias, o Campos nem existe. Confundi com outro que... Desculpa. Vou ver o Álvaro Dias também. E o outro lá, Alckmin. Veja bem, qualquer um desses era melhor que os dois, entendeu? Qualquer um deles, são todos ruins. Ficou Lula e Bolsonaro pra tu escolher. Caralho, velho. Peraí, tinha as outras opções, por que que a gente escolheu o pior? Entendeu? Peraí, tem um monte de opção. Por que que a gente não bota as duas pior pra competir? Caralho, que porra é essa, cara? E tinha todo... Mas por que que... Foi o sistema, né? Que botou esses dois, desde o começo já eram os dois mesmo. O Lula, o cara tá na cadeia. O que aconteceu essa semana depois que aconteceu? O Haddad mudou o logo dele. Vocês viram, né? Agora é verde e amarelo. Cara, nunca foi. O PT sempre foi vermelho. Agora, eita, caralho, tô perdendo. Eita! Nunca perdeu o PT. Desde que ganhou a primeira vez, nunca perdeu mais. Nunca... Botou a Dilma. E ó, tentou, botou a Dilma. A Dilma era tipo um teste. Será que a gente consegue fazer o que a gente quiser mesmo? Bota a retardadora lá. Aquela maluca lá, aí terminou o primeiro mandato, falando, será que a gente consegue reeleger? A gente é foda, hein? Se reeleger, a gente é foda. Reelegeu. Aí falaram, peraí, uma cadeia não é nada, né? Aí viu o Bolsonaro, porra, fala, peraí, né? Ninguém ganha do PT, né? Ninguém ganha do PT, o PT é imbatível, né, meu irmão? Pá, derruba todo mundo. Quem vem pra tirar o PT? Deve ser alguém foda. Vem o doidão do super pop. Maluco, o cara que vai ser o presidente é o doidão do super pop, cara. Não é há 20 anos atrás, é há 3 anos atrás. Há 3 anos atrás, o presidente do Brasil. Hã? Você tem um porra pra gritar mito. Presidente do Brasil, ele tava debatendo com a Geisy Arruda e a Inês Brasil. Esse era o ambiente do presidente do Brasil.
Ele era uma piada no Super Pop. Não é que ele era um cara consciente do Super Pop. Não, quando ele fala, é a real. Não, é a galera que... Olha o louco aí, é o louco. Vou ligar na RTV que é aquele loucão lá falando merda. É, essas bichas tem que apanhar mesmo. Tem que apanhar. Esse cara é maluquinho, ele é maluquinho. Caralho. Cara, o cara, ele era uma piada do lado da Inês Brasil, entendeu? Ficava no... Eu ouvia assim, não, mas a Inês também tem razão, entendeu? E hoje o cara é presidente... Olha a opção que a gente tá, meu irmão. Aí o Bolsonaro... Aí o Haddad... Troca a cor. Então o Haddad é tipo o Coringa do baralho, entendeu? Uma hora ele é Lula, outra hora ele é Bolsonaro. Quem eu sou? Eu sou quem você acha que eu sou. Quem você quer que eu seja? Quer que eu seja Lula? Quer que eu seja Bolsonaro? Caralho, ele é maluco, velho. Ele é tipo um espelho, ele é um truque de espelho, assim, dependendo do... Sabe aquelas figuras assim que tu fica assim e muda de cara? Aqueles 3Dzinhos, olha o Haddad, é Lula e é Bolsonaro agora. E ele é os dois, ele tá tentando ir nessa. O Haddad é aquele cara que escorregou e foi eleito, entendeu? Ele tá tentando assim, não, se ninguém percebeu, eu vou ser presidente, como pode falar? Não fala que eu tô aqui, não. Uma hora é o Lula, uma hora é o Bolsonaro, mas não fala nome Haddad, não. Deixa que eu vou só entrar e de repente... Quem é esse porra aí? Oi, presidente. Fica escondidinho. E aí o Bolsonaro... Ai, não tem debate, agora não tem debate. O Bolsonaro, não. Ai, ai, tá doendo ainda. Bolsonaro, tem um mês já, você já fez um monte de coisa. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus, ai, ai, peraí, segura. E o Bolsonaro, não, é a hora do debate, Bolsonaro, agora é debate. Ai, ai, peraí, macho. Tá doendo muito, tá doendo demais. O que você vai fazer agora? Uma live de 4 horas. Você acabou de falar que você não pode debater. Ah, live! Ah! Aí ele foi e fez uma coletiva. Ai, não, não posso sair de casa, não. Ai, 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 não posso sair de casa, não. Aí ele fez uma coletiva com parte dele, fora de casa. Por que você não foi pro debate, cara? Vive na live. Ele parece uma blogueira. Ele vive na live, vive no Instagram. Por que ele... Se ele só pode fazer live... o Instagram... Tu já viu que dá pra tu fazer uma live e convidar uma pessoa? Já viu isso? Convida o Haddad aí, caralho. Faz essa porra desse debate no Instagram aí, maluco. Faz essa porra, todo mundo quer ver, cara. Tá fugindo. Aí eu vi a desculpa do Bolsonaro pra fugir do debate, foi boa também. Mas aí, você tá fugindo? Ele, não. Ele falou assim, não, mas eu vou debater, é com Haddad ou é com Lula? Quem manda é o Lula, então, não vou. Caralho, foi essa mesmo? Aí ele ainda fez assim, o Haddad me perguntou lá por que não sei o quê. Eu quero perguntar então pro Haddad. Eu quero perguntar pro Haddad. Você quer tanto assim? Por que você não vai pro debate? Se ele vai aceitar que o crime organizado continue mandando no Brasil dentro da cadeia. Ai, foi boa essa. Fez uma piada. O crime organizado é do partido. Eu entendi. Aí os deputados Bolsonaro, fizeram aplauso do caralho. Aí ele, é isso aí. Chamaram Haddad aí, gente. Tinha um monte de jornalista aí, velho. Os caras não vão fazer o debate. Aí falaram, aí eu achei muito boa a proposta do PT também, malandro, né? Falou, não, então manda o Mourão pra debater. Já pensou isso, moleque? Caralho, ia ser a queda de popularidade mais rápida da história. Cara, imagina o Mourão no debate, meu irmão. O cara já chega, porra, camuflado, pintado igual o Rômulo. Com uma faca, um mato na boca. Ah! E aí, Boni? Cara, vamos debater então o que você acha do transporte público. Tá cheio de bicha nos ônibus! Quê? Você entra no ônibus, tem uma bicha! No exército não tem bicha, não! Tá bom, então. Você acha do hospital? Muito enfermeiro, bicho! É, vai ficar repetitivo esse debate aqui, hein, gente? Caralho, velho. E é maluco que realmente é difícil também quebrar o Haddad, porque... Cara, ele tá representando um maluco que tá na cadeia. Então foda-se, entendeu? O que que tu vai falar? O que que tu vai falar? Você é corrupto? É.
Que graça, que graça. Não tem o que falar, entendeu? Então, porra, mas esse debate aí, não sei. Eu queria que tivesse um aluno, velho. Eu queria mesmo. O Bolsonaro... É porque eu fico preocupado que tu vê. O Bolsonaro, tu vê o programa do governo do Bolsonaro? Não tem. Não tem. Eu... Oh, alô? Nossa, eu sou do Bolsonaro. Quem tá falando aí? Parece que não tem, velho. Parece que não tem, assim. E eu vejo ele falando, ele só fala a mesma coisa. O Bolsonaro, não tá, mas o que, que você vai... Qual é a sua proposta? Essas escolas aí só fica com kit gay. Tá. Mas qual é a sua proposta aí? Muito kit gay. Mas é outra coisa. Olha, bandido também tem que prender. A gente já sabe isso aí, já tem um tempão já. É. Qual é a proposta? Prender bandido. Tem outra? Tem outra? Muito gay na escola. Ele repete a mesma frase assim: quero fazer comércio exterior sem viés ideológico. Essa frase eu já ouvi ele falar 500 vezes. Aí a outra é do kit gay e a outra é do prender bandido. Só tem essas três frases, entendeu? Se pegasse aquele bonequinho que tu grava três frases e aperta assim, podia botar o Bolsonaro no debate lá, bota o bonequinho Bolsonaro. Kit gay, tá muito kit gay. Não, vou fazer ideológico. Um petista batendo palma. Ué, esse cara é um bandido. É difícil escolher. Eu tô com medo. Eu já foi, né? Acabou o tempo, já acabou. É isso. Eu não sei, galera, eu não sei. O problema vai ser todo de vocês, eu não vou me meter nessa eleição. Eu só quero que se foda mesmo. A possibilidade de vir ditadura, eu acho que é dos dois lados. Então, prepara pra sentar. Hoje eu vi... Então, chega, eu não tenho piada mais. Eu ia ficar falando, mas não... Já foi mais um tempão. Não é porque não pode mesmo, o teatro tem que dormir. Eu digo teatro, eu digo... Agora tem coisas que não são bacanas e a gente precisa ser falada, certo? Esses dias eu tava vendo televisão, não gosto muito de pessoas, então costumo ver televisão, entendeu? Que é pra não encontrar com elas de verdade, só vejo pela tela, pra mim tá bom. Aí eu vendo lá a televisão, reparando esses dias aí, a Globo passando Olimpíada de Inverno, toda hora, Olimpíada de Inverno, Olimpíada de Inverno, Olimpíada de Inverno, anunciando como se a gente se importasse com a Olimpíada de Inverno. A Globo, você não entendeu que não tem neve aqui? E foda-se esses chineses aí, velho. Eu não quero, só tem russo e finlandês, pau no cu desses merda. Eu não me importo. E a Ana Maria Braga fica falando como se a gente quisesse. Gente, e aí vocês não estão curiosos pela final do curling? Claro que não, sua velha bunda. Quem se importa com essa merda, velho? Maluco, não, ninguém se importa com a Olimpíada de Inverno porque aqui não tem neve. A gente não tem condições físicas de praticar um esporte com neve. Não tem graça. A gente não gosta de ver isso na televisão. Tu acha que passa campeonato de sumô na televisão da Somália? Claro que não! Ele não tem condição física de praticar aquele esporte, entendeu? Então não gera empatia pra tu torcer por algum time, porra. Não adianta fazer essa porra no Brasil, velho. Eles ficam forçando. Eu acho que a Globo, não é possível que alguém um dia teve uma ideia dessa. Falaram, gente, a gente tá com uma audiência meio complicada, perdendo pra internet, pras outras emissoras. O que, que a gente tá precisando? E alguém fala, campeonato de snowboard. Eu duvido que alguém seja tão burro de dar uma ideia dessa, entendeu? O que eu acho que aconteceu é que a Globo comprou o pacote da Olimpíada normal e os caras falaram, ó, vocês vão ter que passar de inverno. E eles, ah, não, se quiser normal vai ter que passar de inverno. Eles, a gente não tem neve, não. E aí tem que inventar matéria no bem-estar. E a neve, uau, sabia? Pra gerar um interesse na pessoa. A Globo quer enganar a gente, que a gente gosta de ver patinação no gelo, bicho. A Globo quer inventar... Ninguém entende porra nenhuma de patinação. Eu já vi com a minha tia patinação no gelo. E elas querem opinar. A pessoa não sabe porra nenhuma e quer opinar. Aquilo ali é um esporte, entendeu? É um esporte, não é uma... Tu não tá vendo uma... Ah, eu achei lindo. Ah, foda-se, é um esporte, é um movimento certo. Aí a minha tia via assim falar, nossa, esse aí foi muito bom, o melhor de todos. Pra mim esse aí ganhou. Essa dupla aí, uau, o que, que é isso? Que pulo que deu. Serviram, ficou em cima do patins, andou e tudo. Essa dupla foi a melhor que teve. Aí chegava a nota, 6,5. Aí ela, eita. Tá vendo, tia, tu não sabe porra nenhuma, cara. Tu não sabe nada, tu não é do patins.
Aí tu vai ver, nem o narrador sabe. O narrador da Globo não sabe. Tu acha que o narrador da Globo sabe? Ele nunca viu aquela merda, bicho. Ele vê, porra, futebol todo dia, cara. Aí ele vê aquele, porra, Rocker, os narrador da Globo. Lá vem, o Rocker é sacanagem com o narrador da Globo. Entendeu? É sacanagem. Porque é um esporte onde tem 10 caboclos gigantescos e a bolinha é desse tamanho, cara. Quem teve a ideia de fazer uma bola tão pequena pro esporte com tanta gente e pouco espaço? Tu não consegue acompanhar o narrador da Globo. Fica lá vem o time. Agora vai pra frente. E agora? É gol, é gol, é gol. E a bola tá lá do outro lado. É gol, é gol. E ele não vê que a bola foi pro outro lado, entendeu? O hockey não é pra gente que não tem o olho treinado a bolinha pequena. Por isso que a única parte que eu gosto do hockey é quando sai murro na cara. Aí, entendeu? Eu tô vendo o jogo. Bora, bora, dá um murro na cara de alguém logo aí, bicho. Dá logo um murro. Porque o hockey é muito legal. O juiz do hockey, ele não se importa. Ele vê a porrada, ele chega lá e faz assim, bate mais. Entendeu? Todo juiz fala, ô, parou, isso aqui é esporte, pelo amor de Deus, o juiz fala, foda-se, foda-se, você com a mãe, vale. Entendeu? É muito legal, cara. Hockey, esporte no gelo, realmente não dá pra se importar. O curling é um bagulho servido. Sabe o que, que é curling? Você já sabe o que, que é curling? Não, né? Ninguém sabe ou não? Curling é aquele, né? Vocês sabem o que é? O cara pega uma bolão de gelo, taca assim, e os outros ficam com uma vassourinha assim. Já viu? Uma vassourinha, os caras com a vassourinha, bem rapidinho assim. Imagina esse cara, nossa, você vai pra Olimpíada, voo, o que, que você faz? Eu varro rapidinho. Tu vai ganhar uma medalha de varredor, né? Caralho, cara, varre, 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 largou. Varre mais um pouquinho. E é isso, ele fica varrendo, cara. Imagina os gari aqui do Brasil. Galera, vamos montar a seleção, bicho. A gente vai humilhar esses porra. A gente, porra, vai com rodo, depois joga um veja. Caralho, pega uma flanela, deixa limpinha essa merda. Tu é doido, os brasileiros devem estar bolados. Essa merda desse cano aí, velho. Não, não. Muito esporte, velho. Tem porra, tu vê lá. A patinação no gelo não é brincadeira, velho. Eu fico vendo a patinação no gelo, a de dança. Que os caras ficam lá, pam, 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 pam. Eu fico, olha, deve ser uma coisa muito complicada. Se o cara for heterossexual e quiser fazer a patinação do gelo, é um desafio a mais. Não é, não. O cara, não, galera, eu não sou, não, mas é que eu patino também. E a galera, tu é assim, ele não sou, não. E aí no trabalho dele tá caralho. E aí ninguém dá bola, né? Sabe? A gente fala, nossa, é só uma coisa linda, mas é uma coisa suave, movimentos bonitos. Cara, é o esporte mais perigoso de todos. Entendeu? O hockey, o cara toma um murro na cara. Beleza. Nesse aí, se o cara, ele tá numa porra de uma velocidade, numa merda, um patinzinho, numa lâmina assim, velho. Aquele gelo, tu acha que é molinho porque é gelo? É duro, pior que cimento, meu irmão. Eu não sei se já andaram nessas merdas no shopping. Já foi no shopping andar nisso? Aí tu chega todo feliz. Ei, vou zoar, vou brincar. Eita, caralho. Eita, caralho. Eita, fica igual um velho, todo cagado assim. Eita, caralho. Alô, alô, alô. Tu não consegue, entendeu? Quando tu pega o mínimo de prática, aí tu já se sente, porra, mais confiante. Aí o patins, em vez de fazer assim, ele dá assim, ó. Só uma bicadinha no gelo. E dá uma travada, meu irmão, tu faz assim, ó. Tu bate com o joelho naquele chão duro ali, a rótula vai pro lado, entendeu? O menisco vai pra ali. A tua cara vai dar no meio, rápido, fica uma formiga. É perigosíssimo. Tu tá brincando no puro cimento duro, entendeu? Os caras ficam dançando aquela merda ali. Eu já vi um movimento que ele gira a mulher assim, ó. Blum, blum, vai girando a mulher e a mulher tá assim, ó. Com a cabeça a 3 centímetros de um traumatismo craniano, entendeu? Os caras não botam um capacete. Porra, no snowboard é cotoveleira, é joelheira, é o diabo. E a mulher ali, porra, no traumatismo de coque. Caralho! Bota um capacete nessa filha da puta que ela vai morrer, meu irmão. Protege ela, bicho. Tá lá, porra, não, vai botar joelheira, não, bota maquiagem. Eu vou me fuder ali, cara. Tem que estar linda, tem que estar linda. O comediante é Murilo Couto. Que festa! Que alegria, né? Entendeu? Uma história muito legal pra contar, galera. Segunda-feira passada, fui assaltado. Mas não, ele não pegou, muito burro, ladrão, tentou me roubar e não conseguiu. Cara, que otário, velho. O Brasil não é mais o mesmo. Nem os ladrão a gente dá conta de fazer que presta mais, cara. Como que a gente vai ganhar a Copa desse jeito, cara? Porra, o maluco não conseguiu me roubar. Imagina o tanto que esse ladrão não se sentiu mal, cara. Não conseguiu me roubar, velho. Porra, veja bem. Eu tava... Era aquele assalto meio clássico, eu acho.
Já é um assalto, já é clássico. É, amigos meus já me contaram que passaram por isso, entendeu? É, vizinhos, eu mesmo já presenciei. É, tá andando assim, com o celular andando na calçada, e aí vem um cara de bike, entendeu? E dá só aquele bote da cobra, sabe? Ele vem aqui, ó. Sai Discovery Channel, moleque. Tu pegar na câmera lenta, acho que até acabou. Ele vai assim. Deixa um veneninho no teu braço ali, entendeu? E é foda, eu começo a admirar esses ladrões, não acho que é qualquer coisa, entendeu? Porque, porra, é difícil, tu tá aqui, ó, vem caminhão vindo, vem a rua, entendeu? Vem véia, tu entra um pouquinho na calçada, dá a bicadinha e já pega, entendeu? Não é fácil, não é fácil mesmo. É complicado, é complexo. Aí o cara deu pá e andou. Quando ele andou, tava de fone de ouvido, eu já muito esperto, moleque da rua, né? Botei meu fone de ouvido, certo? E aí quando ele puxou, o meu fone de ouvido puxou da mão dele, aí fez assim, ó, entendeu? Entendeu? Sabe como é que é? Entendeu alguma coisa? Não falei nada. Não falei nada, mas eu fiz assim pro corpo, eu acho que vocês entenderam. Porque o fone deu aquela puxadinha, e aí escorregou da mão dele e caiu no chão, entendeu? E aí eu fiquei, yeah! Isso aqui na verdade... Só que essa alegria nem veio na hora, ela veio uns 2 minutos depois, porque na hora eu tava meio assim, sabe? Sabe quando tu é assaltado, que tu fica meio tremendo assim, sem perceber mesmo? Aí, porque foi assim, eu nem percebi, eu comecei a xingar ele, nem vi que o meu celular ainda tava comigo. Tava no chão já, e ele andando, e aí eu não sabia o que eu devia ter falado. É, ladrão, galera, olha, o ladrão me roubou, polícia, peguem um criminoso. Só que eu fiquei assim, ó. Pau no cu, pau no cu, pau no cu! Só isso, só que aí pau no cu. Nossa, os caras tão brigando, são amigos, entendeu? É o pau no cu! Ei, filha da puta! É tanto que as pessoas que estavam passando, eu nem sei, eu não entendi se elas perceberam que era ladrão ou não. Porque eu fiquei assim, ó. Aí a galera olhava eu, olhava o cara andando e fazia assim, ó. E foda-se, maluco. Simplesmente foda-se, entendeu? Aí quando eu vi que o meu celular tava no chão, eu... Nossa, que babaca, velho. Que babaca. Venci o assalto. Otário. Que foi o campeão. O papai aqui, entendeu? Só que olha que maluco abusado. Cara de pau. Ele andando... Ele pegou... Ele é muito inteligente também, o ladrão. Ele me roubou prestes a entrar numa descidona. Aquele de bike. Não tinha como buscar ele, entendeu? Era muito rápido que ele chegava. Só que ele na descida ainda olhou pra mim... Viu que o celular caiu, né? Aí olhou pra mim calmamente e falou assim, ó. Deu sorte. Caralho, que cara abusado, velho. Pô... Caralho, velho. Foi tipo assim, ó. Foi um assalto que não deu certo, mas também não deu errado, entendeu? Tudo bem, não peguei esse aqui, mas daqui a pouco eu pego outro. É Samsung? É Samsung, mas tudo bem, entendeu? E aí ninguém se metia mesmo, entendeu? Ninguém se metia. Eu falei, galera, ladrão. A galera... E aí vem os caras que me conheciam. Eu tenho aquela vida deprimida, entendeu? Eu todo dia ando nessa rua e volto, entendeu? É o único caminho que eu faço. Saio de casa, vou ali na padaria, volto. Aí volto pra casa e fico até o final. Até outro dia, que é na hora de tomar café de novo. Aí é só esse caminho. Aí tem um cara que eu conheço ali, que é o da fruta, entendeu? É outro, um pedreiro ali, que faz a obra ali. Aí são uns 3 amigos. Aí quando eles viram que perderam, ainda chegaram também, porra, maluco, tu deu sorte, é sortudo. As pessoas não falam assim, meu Deus, foi assaltado? Eles falam assim, porra, tu só vacila, né? Entendeu? Tu se sente mal, fala, porra, mas eu também, cara, eu compro um celular pra usar? Tô de brincadeira, né, caralho? Todo mundo sabe que celular é usa aqui, né? Aí o cara realmente não conseguiu roubar, eu não consegui nem gritar pra polícia. Eu fiquei pensando em ter uma ideia, na verdade, já que esse assalto é muito comum, eu tava pensando em pegar um celular e fazer algum equipamento meio do Batman, entendeu? Que eu colocasse no meu cinto uma corda no meu celular, entendeu? E a hora que o ladrão puxasse, eu deixasse. Porque a corda tá só puxando assim. Quando eu ver que ele vai fazer a curva, eu seguro, aí ele cai com tudo assim, entendeu? Aí eu, agora, pau no cu! Yeah, te peguei! E aí se pisar no peito dele e ficar assim. Batman! Só que não ia dar certo, porque só ia largar o celular, ele não ia voltar com o cara, entendeu? Aí eu deixei pra lá. Era isso. Murilo Couto! Vão tomar no cu.
Beleza, olha que vida desgraçada. O olhar que vocês estão tendo de susto pra mim é um olhar que eu tô acostumado tem 2 meses, entendeu? Isso, ó. As pessoas quando me olham na rua é isso. Tira e tira foto, olha a aberração lá, gente. Encontrei um ET na rua. Maluco, que desgraça ser assim, que desgraça. Eu achei que minha cara tava ruim. Sempre dá pra piorar, velho. Porra, tô me falando, desde que eu raspei minha barba desse jeito que eu tô aqui, desde o dia que eu raspei, teve uma coisa que eu descobri sobre as pessoas. Elas não sabem ser discretas. O ser humano acha que sabe ser discreto, mas não é nem um pouco, entendeu? O nego me olha na roupa e fala assim, ó. Caralho! Gente, olha a doença ali, o que que é o circo que chegou? Eu tô te falando, nego, olha pra mim, ri, aponta, chama o outro, pega um telefone e tira a foto. É uma falta de respeito terrível. Eu descobri agora o tanto que as pessoas são escrotas. E junto com isso eu percebi o tanto que eu sou escroto. Porque esse é exatamente o meu comportamento toda vez que eu vejo um anão. Olha que coisa horrível que eu fazia, eu não sabia que era ruim, cara. E é muito pior, na verdade, é muito mais grave, porque a minha barba vai crescer. O anão, não. Então hoje em dia eu realmente evoluí, eu mudei. Se eu vejo um anão, eu tenho muita vontade de tirar foto, mas eu olho pra cima e me seguro. Chego em casa, boto o Google anão e mata à vontade, entendeu? Porque é uma coisa que dói e machuca, cara. Esse olhar de julgamento dói e machuca, eu tô te falando. Não dá mais pra eu fazer as coisas normalmente, não tem como. A pessoa me olha na rua, eu sei imediatamente. Às vezes eu esqueço que eu tô com a barba assim, porque eu não tô vendo a minha cara, eu tô vendo de fora, certo? Aí eu não tô vendo a minha cara, aí eu saio na rua. A primeira pessoa que eu vejo me olhando, no olho dela eu já sei que eu tô com a barba escura, entendeu? Ela não precisa nem fazer nada, o olho muda, o olho do ser humano muda quando me vê, entendeu? É um negocinho que some do olho da pessoa quando ela me vê, que é o respeito por mim, entendeu? Todo mundo que me vê, não existe dignidade com esse rosto, não tem como, eu não tenho como discutir algum assunto sério, eu não tenho nenhuma moral, eu tive que ir no banco esses tempos, pô, fiquei muito chateado, porque não dá, entendeu? Eu fui no banco desse jeito aqui, aí eu cheguei já no banco, o segurança já ficou assim, ei, parou, caralho, o que foi? Imagina aquele pessoal, ó, duas caras do Batman, chegou, tá roubado. O que foi, moço? Bota as coisas aí. Aí eu botei celular, botei cartão, botei chave. Ele falou, não dá pra tu botar essa parte também? Aí, vai te fuder, meu irmão. Não falei isso, que ele tava com arma, né? Só falei assim, oxi. Aí entrei. Aí eu fui lá no gerente, eu andando assim, né? Eu só ando assim na rua, desde que eu rapinho, só ando assim. Aí eu fui até o gerente. Eu cheguei lá no gerente, aí eu olhei o gerente já fez assim. Pô, isso não é uma coisa boa de um gerente, né? Que eu vim aqui reclamar um negócio com ele aqui, né? E não dá, ele já tá rindo da minha cara. E eu cheguei, olha só, gerente, meu cartão tá com problema, beleza? Você vai resolver esse problema aqui pra mim, que eu não tô mais aguentando, não. Toda vez dá problema. Vem aqui e vai resolver o problema do meu cartão. Aí ele olhou e falou, olha, você tem problemas maiores. E aí eu fiquei tão sem graça que eu falei, ah, deixa, tem razão. Não precisa não, meu cartão tá bom. Fui embora assim, entendeu? Eu ando agora sempre coçando o olho na rua. É muito escroto, velho, tô te falando. Tem dois tipos de reação da pessoa que me encontra na rua. Que é a pessoa que já me viu ou no The Noite, ou no stand-up, ou na internet. E a pessoa que nunca me viu na rua, tá me vendo pela primeira vez na rua, entendeu? E aí, quando a pessoa que nunca me viu na rua, ela me vê desse jeito aqui, a primeira coisa que ela pensa é deficiente mental. Isso não é nem maldade, nem sacanagem, não. A pessoa tem razão de achar isso, entendeu? É, obviamente, um deficiente mental. Eu fui no restaurante, a mulher achou que eu era deficiente. Porque eu percebo que a pessoa já me trata diferente. Que ela vê que ela fica assim, Não, mas ficou bonitinho, você é criativo, né? Ficou bonitinho. E eu, ih, cara, tá achando que eu sou deficiente mesmo, ó. No restaurante eu fui lá e eu já entro esquisito, né? Que eu entro olhando pra baixo, aí eu sento na mesa assim, que é perto de uma parede, entendeu? Pra não ter ninguém desse lado, só me ver desse, entende? E aí eu fico com o cardápio assim, não falo nada, só peço assim. E aí a hora que eu levantei a cara pra ela ver, e pra eu pegar o prato, ela viu minha cara, ela... Olha. Você quer um sorvetinho? Quer um sorvetinho? Quê? Só que eu queria sorvete, entendeu? Aí eu fiz... De graça, levei um sorvetinho, tá vendo? Tem que aproveitar as coisas, entende? Tem uma situação estranha, tipo, se eu tô dirigindo um carro. Eu não vejo muita gente na rua, porque eu não saio na rua, entendeu? Eu vejo gente quando eu tô num carro. Aí eu tô no carro. É legal, porque eu paro no trânsito, por exemplo, paro no sinal. Esse lado aqui, acha que eu tenho barba. Esse lado, acha que não. Aí eu fico assim, a pessoa fica confusa, entendeu? É muito divertido as coisas, cara. Então, por exemplo, tem mulher que gosta de barba, tem mulher que gosta sem barba, entendeu? Às vezes, como a mulher, só desse lado assim, entendeu? E aí, gostou?
Tá gostando, safada? Ah, eu queria a raspada. Ela então vem, danadinho. Vem com o papai. Ah, tá gostando? Acelerando, entendeu? Esse bagulho aí é doido, cara. Eu sei que é uma coisa que eu nem pensava nem eu falar, porque é uma coisa que já tá perceptível no meu corpo. Eu vou na academia, né? Aí... Essa risada aí não foi bacana, não. Aí eu tava lá na academia, esses dias, entrei assim, já é uma vergonha do caralho tu ir pra academia com essa cara aqui, imagina a confiança que tem que ter, né? Porque, porra, antes, quando eu ia na academia, a pessoa ria do meu corpo. Hoje ri do corpo do rosto, entende? São dois motivos pra ela dar risada e dois motivos pra eu chorar. Aí eu tava lá, tinha uma mulher ali na academia, tava só eu e ela, entendeu? E eu tava desse lado aqui fazendo tríceps, dá pra ver? Aí eu tava aqui, né? Essa risada também não foi boa, não. Aí ela tava ali e eu fazendo tríceps aqui. E ela pensando, ó, o cara de barba ali tá fazendo tríceps. Aí eu fiquei aqui, percebi que ela só tinha me visto essa pedaça aqui. Eu, caralho, por enquanto tô salvo, né? Aí ela virou pra lá. Aí eu peguei, aí eu aproveitei e virei desse lado aqui e fiz da perna. Aí eu só vi ela assim, que porra? Esse moleque trouxe o gilete pra cá, foi? E eu assim, aí eu percebi a cara dela de confusão, esperei ela virar. Quando ela virou, eu voltei pra cá. Ela, ih, caralho! Esse moleque tem hormônios, hein? Aí depois eu virei de frente, ela falou, ah, não, é só retardado mesmo. E acabou a felicidade, entendeu? Acabou a alegria. É muito duro mesmo, as coisas, é muito triste, cara. A pessoa, vir na rua, é muito... Eu parei de sair na rua. Desde que eu raspei a barba assim, eu falei, eu me decidi, eu não vou mais sair na rua, porque não compensa, não adianta. E, então já tem um mês e meio que eu tô dentro de casa, trancado dentro de casa. Eu só saio pra gravar e voltar. É iFood e gravação. Eu não vejo ninguém, não tenho mais amigo, não frequento nenhum lugar, a minha vida social morreu, eu só fico isolado dentro de casa. Eu percebi que não mudou nada. Eu já era assim, eu não tinha amigo, eu sou deprimido, não sabia. Não é divertido? Não, não, não. Não é. Me perguntam por que que eu fiz isso. Já vieram me perguntar, mas Murilo, por que que tu fez isso? A vontade de responder umas coisas idiotas, né? Cair de moto só desse lado aqui. Mas eu tô te falando, uma vez a menina perguntou pra mim, é estilo? Isso aí é estilo? Claro, estilo bipolar. Hoje eu voto no Lula, hoje é Bolsonaro. Quem será? Estilo, cara, tá retardada? Tá esquecendo de fazer por estilo isso aqui? Isso aqui eu tô fazendo, eu fiz por causa de uma gravação, entendeu? Um filme, cara, um filme, cinema. Eu sou ator, cara, sou ator de cinema, meu amigo. Já fiz, ó, grande trabalho, já fiz Malhação. E essa risada pra quê? Toda vez, cara. Fiz Malhação e agora no cinema, cara. Fiz isso aqui pro cinema. Se eu soubesse que cinema era isso aqui, eu tava bem na Malhação. Caralho, velho, eu tô te falando, é o cinema. Chama Exterminadores do Além contra a Loura do Banheiro. Eu, Danilo Gentili, Léo Lins e Dani Calabresa fazendo o filme. Cada um teve uma transformação drástica. Danilo botou 1 centímetro de cabelo aqui atrás, botou um boné depois pra esconder. O Léo Lins tingiu o cabelo da cor que já era. A Dani botou uma piranha e prendeu o cabelo. E eu raspei metade da minha barba. Você vê a comparação, metade da minha barba eu raspei, entendeu? Aí quando me perguntarem, Murilo, como é que você se sentiu na sua estreia no cinema? A resposta é, arrependido. Obviamente não valeu a pena essa porra, entendeu? Eu sou um cara que me entregou demais à arte. Me entreguei além da conta, entendeu? É a mesma coisa, se eu fosse fazer um filme que era um idético, eu ia pegar a AIDS de verdade, entendeu? É como se fosse essa a comparação. Não emagrece, não. Bota a porra aí. Come meu cu e quais aí, irmão. Entendeu? Cara, olha por que que eu fiz essa merda aqui. Aí vieram me perguntar. Mas, Murilo, já que não é uma gravação de um filme, por que que tu não pega, raspa tudo e na hora do filme tu bota metade da barba pra fazer assim e depois tu fica na rua sem a barba nenhuma. Entendeu? Aí eu fiquei pensando. É uma possibilidade. O problema é que debaixo da barba tem a minha cara, entendeu? E é uma coisa que eu sempre quero esconder. Eu prefiro evitar a minha própria cara. Porque, por enquanto, as pessoas... vê a minha cara e elas dão risada do jeito que eu tô. Se eu tirar, elas vão dar risada do jeito que eu sou. Isso dói muito mais, entende? É melhor a bizarrice que engana. Ah, é maluquice. Não, não. Tu vai ver, a verdade é pior que a maluquice, entende? Eu tô metade mendigo, metade o Noel Rosa, velho. A minha amiga me fala, nossa, mano, desse lado aqui parece que tu tá com cachumba. Tu tá cachumba? Eu, não, é só meu rosto mesmo. Eu tenho a cara de cachumba, entende? A minha mãe me ligou, Murilo, faz o seguinte, pega aquelas máscaras de japonês doente, terminal, e bota, sabe aquelas máscaras assim, ó? Anda na rua com aquelas máscaras de japonês terminal. A minha mãe prefere que eu pareça estar morrendo do que...
que eu sou o que eu sou, entende? Ela fala, pelo menos as pessoas vão se afastar de ti só por causa da doença. Obrigado, mamãe. Isso é um show, viu? O ratinho que tomou banho. Que bacana. Ele fica assim, ó. Era muito legal, cara. É muito legal ver animais fazendo coisa que parece humana. Não é legal ver um macaco batendo punhetinho? Sim. Fica, ó, macaco. Tu vê até teu filho. O menino tem 3 anos. Ó, o macaco batendo punhetinho, filho. Entendeu? Porque ele é humano. Ele é um bicho, mas ele tá humano. É bacana ver isso aí, entendeu? O macaco... O rato... Lavando um sovaquinho assim, e todo mundo gostou, olha que rato bacana. Aí vem uns biólogos, você sabia que isso não é um rato, na verdade é um canequenica? E ele está sofrendo muito com a presença do sabão em seu corpo? Eu falo, claro que não, caralho, pra mim é um rato assim. Tô sabendo que ele tá sofrendo, caralho. Se tá sofrendo, tem que fazer cara de sofrimento, rato, filha da puta. A culpa é tua, não é minha não, tinha que estar assim, ó. Porra, tá de zoeira, meu. Olha, é Pablo Vittar e Lucas Luco. Cara, eu adorei esse clipe. Eu não sei se vocês viram, meu irmão, que clipão top demais. Cara, primeiro, porra, a qualidade técnica nem se fala. A qualidade dos atores também, porra, nem se fala. Muito bom. Lucas Luco, porra, não concordo com o Ventura. Momochão. Não é amorzão, é momochão que ele fala. Cara, que atitude, meu irmão. O cara pegou o jeito de falar e falou, foda-se, cara. Eu tenho meu próprio jeito. É momochão. E ele não, ele malha demais, é o dia inteiro fazendo crossfit, porra. Ele vê um trator, ele levanta o trator, entendeu? Porra, ele faz a mudança. Bora fazer a mudança, mas não, tu não tem outra casa. Vamos lá, eu compro, porra, vamos. O negócio é fazer mudança, ele tá sempre mudando, ele tá sempre forte. Por isso que ele tá sempre sem camisa. Tem 4 anos que ele não põe camisa, o Lucas Luco. Porque nem à toa, não, esse tanto de mudança que ele tá fazendo, não, entendeu? Tem que mostrar essa porra mesmo. Não bota a camisa no Lucas. Eu fico puto com quem dá a camisa pro Lucas Luco. Por isso que ele rasga e faz só um pano, assim, entendeu? Vai te fuder, quer me botar a camisa? Meu mamilo aqui, cara, tatuei, bronzeei. Vou deixar pra dentro. Aí pega logo pra... Aí ele vai, começa o clipe topzíssimo. Ele senta lá no sofá e faz assim. Aí vem um monte de... É o Black Mirror do Tinder. Viu? Entra um monte de mulher. E um homem, né? Pra ele pegar. Aí você quer mulher ou homem? Ele fala assim, misto. Pã. Aí chega Pablo Vittar com a clean top. Já fica maluco. Vai ser doido. E aí tu pensa, será que será a música? Eles vão cantar cada um no lugar? Não, é a música de putaria. Ele te pegou de jeito. E bicho tua boca, e eu tava esperando ele falar, e como teu cu? Porque, né, são poucas opções, são 2, né? Não são 3. Sei lá, só acho que o pessoal criticando ainda, não aguento ver isso, meus olhos, ai, não quero ver isso. Pô, então por que tu tá no vídeo, desgraçado? É YouTube, não é televisão, caralho. E outra coisa, porra, o Lucas Luco é um visionário. Como é que alguém critica ele pegar Pablo Vittar? Puta ideia do caralho, meu irmão. Primeiro, não engravida. Olha aí. Qual é o risco? Nenhum, caralho. Né? Vai pra cima, papai. Segundo, imagina o tanto que ela não chupa top. Ela, na música dela, ela fala, minha boca é quente, vem. Não tem igual. Eu acho que vale. Yeah.